alô você. Tudo bem? Muito boa noite. Estamos dando início a mais um podcast do Nem. Eu sou o Nem Melo. Estou muito feliz em poder estar entrando em suas residências todas as quartas-feiras para levar informações importantes, serviço de utilidade pública e entretenimento. Eu fico muito feliz né, eu quero agradecer primeiramente a Deus por nos dar saúde para que nós possamos estar aqui. Né? Quero agradecer a vocês, amigos fiéis, que estão todas as quartas-feiras nos esperando. É gratificante isso. E a você que está entrando pela primeira vez, sejam muito bem-vindos ao nosso podcast. Podcast que não é do NEM, é seu, é feito para vocês e com vocês. É, hoje nós temos a honra de trazer também. É como não poderia ser, deixar de ser, duas pessoas conhecidíssimas na cidade, pessoas que desenvolvem trabalhos importantes né, na cidade de Valença e região, pessoas queridíssimas. É, nosso amigo é, professor Josemar Gabriel, que ele é, ele é professor de História e Geografia, pós-graduado em História e Cultura Brasileira, com especialização em cultura afro entre outras qualidades que a gente vai falar aqui durante o programa e o nosso parceirão Robinho Robson Sena eu não gosto de falar esse nome não, não é Robin aí, não né? Robinho não. do futsal isso todo mundo aí, conhece Robin do futsal a minha marca né é não? a marca é o servidor público com formação aprovisionada é isso mesmo aprovisionada depois eu vou explicar que em é educação é isso. física na área de futsal Robinho do futsal é, com atividade efetiva na área de futsal vamos começar aqui doutor é doutor, é, né? Pelo currículo dele, é doutor, né, óbvio. Esse é professor, é tudo doutor. Tudo bem, professor? Graças a Deus, tudo bem. Prazer estar aqui, né? Prazer é nosso. Eu gostaria que você se apresentasse para os nossos amigos. Bom, meu nome é José Mar de Freitas e Gabriel, e sou professor de Geografia e História. Hoje eu leciono na escola Daura Silva Barbosa, na escola Pedro Paulo, em Juparaná. Muito bem, Robinho, pode se apresentar. É, aí, né, né? Eu quero primeiro agradecer esse convite. Né? E nós te somos... convidando vocês dois um tempão, nossa, né? Nossa, mas. A agenda eu sei é... Que é, né, você... né é Extensa. Gente... Hoje nós conseguimos. Conseguiu, né? E você, nós temos uma história, né, amigo? Temos nós uma somos... história, longa. E eu fico feliz desse programa seu, né? É... De você poder levar essa informação à nossa população de Valença, que precisa saber. Né, de todas as áreas, né? Verdade. Aí eu sou essa pessoa aí, né? Eu o Robinho do Futsal. E aí na frente eu vou te explicar qual é essa, essa graduação minha aí. Vai em... contar a sua história. Provisionado e vou contar um pouco da história do Robinho do Futsal aí. Assim como o professor também. Vou mandar já uns alunos aqui para meus amigos Tati Sunshine. Um abraço, Tati, minha amiga Tati, Mimi Michele, Gilson Paiva, meu amigo. Paulo Sérgio Silva Bastos, pensa no Bombeiro, é um dos nossos colaboradores, fera que está aqui conosco. Obrigado, Paulinho. Tininha de Olenda, estão felizes lá hoje, tem Flamengo, né? É. Vamos ver o que, que vai dar, né? Ainda estou torcendo para o Flamengo hoje. É, Só não aí, gosto da final, eu tenho que torcer contra, né? Para dar o cheirinho, senão não tem cheirinho meu parceiro Alan Rezende, está aqui ligadinho com a gente. Esse é maravilhoso. Letícia cê Minha sobrinha. Sobrinha do Robinho. Essa é de ouro, está em é. ouro, ouro preto. Primeira vez aqui, né? Ouro preto, né? Está então? em ouro preto? Está falando, está entrando que aí com a gente em ouro preto. É, meu, primo, meu primo Oliveira, um beijo, meu amigo, meu primo lindo, forte abraço, e Iderli, Iderli, isso aí. Pastor Jorge está aqui ligadinho com a gente, lá da da Ponte Funda, estou com saudade. Letícia Machado, Eliana Vieira, um beijo meu amor, Maria José Souza Zezé, ah, Jorge Guilherme Pinto de Castro Ferreira, olha que nome bonito, João Guilherme Pinto de Castro Ferreira, tá ligadinho, Gilson Paiva, Denise Sampaio, ô oh, Denise, também uma grande colaboradora nossa aí, o sir Móveis, é. presente, pensa numa loja linda é aquela. Monique Almeida Benedicto tá aqui também. Um beijo, Monique, saudade de você. Sônia Viana, minha amiga Sônia Linda. É, o Iderli está mandando um abraço pro Robinho e pro é Josemar. Um abraço para ele. Rogério abraço Valença, ele. meu amigo Gel, tá aqui ligadinho também. Adriane, linda, minha amiga Adriane. Um beijo, Adriane. Estou com saudade de você. Quando puder for na rua, vai lá tomar um cafezinho com a gente. Ronaldo Senni. Ei, meu irmão, de Angra do dos Reis, do tá ligadinho aqui. É isso aí. Vânia Tuller tá aqui. Nossa, Ana Cláudia. Mulherzão da minha vida, né? Esposa do Robin, é, é, essa é, é isso aí. Ana Cláudia Santos, Miriam Quintino e, e muita gente. Éder DJ, Éder DJ. Vitor Silva Corvino Eu, meu Vite, parceiro, Vitor, Vite, é ótimo, faz um né? trabalho lindo lá. Na, Mas como sofre na hein, né sofre demais. <laughs> vamos ver nesse ano se dá para subir. Eu acho que dá, hein, Robin? É, vamos dá, sim. Não? Se ele voltar a jogar bola e voltar a ir jogar lá no, lá no time do Vasco de repente, né? Tem que trazer o aquele aquele <laughs> centroavante de volta. Como é que ele fala lá? O nome do cara é como é que é o nome daquele centroavante do Vasco que ele reclama demais? É o Radamés, não? Como é que é o nome? Esqueci o nome. Me lembra aí, Vitor, aquele centroavante do Vasco. Você <laughs> adora ele. Flávio de Oliveira, meu amigo Flavinho. Um abraço, irmão. Darrier, pensa num caboclo bom de pagode ao é Darrier. Fazendo tremendo sucesso. Flavinho tá mandando um abraço para você. Oh, legal, Flavinho é top. Denise Sampaio, dá um abraço no Robinho fomos muito bem recebidos lá na Daura foi a ela a filha dela que fez a, a Letícia, palestra lá Letícia, eu tenho, é vou falar né? aqui esse comentário depois daí, a Letícia foi fantástica Ribamar isso aí é, isso aí ô, ô, Denise eu só só ouvi elogios da, da palestra da Letícia lá e eu já estou agendando para ela dar uma palestra lá no nosso projeto tá eu estou agendando com ela direitinho vai ser vai ser bem bacana Ribamar o nome do jogador mas <laughs> tem que trazer ele de volta, Viti. Nossa senhora Exilane Pizercio também, minha amiga linda Conhece o professor Gabriel Josemar Exilane lá do João Bonito Bem, vamos começar, né? Senão a gente não... Né, né? né Josemar? É tanta gente, cara, é, graças, é a graças a Deus a maravilha. audiência está indo bem A gente recebe aqui, Josemar Igual eu falo sempre, perguntas, né? Durante a semana Certo é, pelo WhatsApp, até pelo Facebook também, uhum. pessoas mandam perguntas e a gente vai Vai transmitindo para vocês. A primeira é a de praxe, é normal, essa eu que criei aqui, que é sobre. É, se você, é valenciano, Josemar? Eu sou natural de Rio Preto, né? Rio Mineiro. Preto, Minas Gerais, Mineiro. Nascido é. em Rio Preto, veio para Valença região. com quantos anos assim? Vim para Valença em 98. 98. Já era adulto, é. já, né? É, casado? Casado. Tem uma filha de 19 anos. Nome da esposa? Solange Ribeiro. Eu? Só Solange, Ribeiro, Solange Ribeiro. E a filha, Ana? Luana Só puxar. Ribeiro Feitos Gabriel. Luana também deve estar ligadinha com a gente aqui? Luana não entrou ainda, não. Vai... Tá, vai tá entrar já já. Né? Hora, né? Ah, sim. Qual é a idade do mestre? Eu estou com 47 anos. 47 anos. É... Religião? Católica. Católica. Time de coração. Vascaindo. Pelo tá bom, <laughs> menos mal. Tem um hobby, algum hobby, professor? Tocar violão, pescar. Pescar, gosta de pescar? Gosto de pescar. Também adoro pescar. Já foi no mar? Não. Vamos marcar não. um dia e vou te Bora. levar no mar. Mas não tem é... medo, não, né? Não, não tem medo, não. <laughs> não precisa ter medo de é pescar. Porque tranquilo. assim, criado ali em Rio Preto, na beirada do Rio, ali, a gente pescava aquela coisa, então eu gosto eu tenho é. de Tem muita é. gente, amiga é. minha lá em Rio Preto. É. é. Robin, valenciano, Robin? Valenciano, Nato de Valencia. Nato, valenciano é, da gema. O, casado? É, moro. Tenho medo, moro, Somos um, casa, um casal, um casamento perfeito. Né? Casamento perfeito. É, cinco anos juntos, ela na casa dela, eu na minha, mais uma. É mesmo, cara? É, que Mas bacana. somos muito parceiros, né? <laughs> e como é que é o nome dela? Tá ligadinha aqui? É, é a Vânia Thuller. Vânia Thuller. É. Tuler é o quê? alemão? É alemão. Então, o Tuller, eu é acho alemão, que é alemão, então, né, professor? Alemão, é. Bacana. Hum. É, qual a idade do Robin? Trinta e Se... quanto? Ei, né? Você merece, ó. Trinta e quanto, <laughs> cara? Com essa cara bonita. Né, Só cara. o cabelo que tá branco, mas Nós acho que tá é bem. Né? tô com 56, você está com 57. Saúde, não. Né, saúde, né, saúde, graças a Deus. Que é Religião. Eu, sou, eu gosto muito da Umbanda, né? Da Umbanda? É. Bacana. Que... Isso aí. Time do coração. Meu frusão, né, cara? <laughs> Meu Deus. Eu, cara, não Meu frusão, hein? Um, não pode falar. Depois, Ô, senhor, você não tá entendendo? É Ele bloqueou atrás entrada de. Cara, <laughs> eu, eu, eu te perguntei pra vocês antes é, qual era o é vocês não, antes. Não, não, fora. você não perguntou. Não tem nenhum flamenguista aqui, <laughs> cara. Não é flamenguista aqui, Isso aqui é uma torcida. Meu Deus do céu. Robinho, é... tem algum hobby? Ah, o esporte, né? O esporte, né? né Qualquer é tipo de esporte, né? que eu, eu, eu me sinto muito é, influente nisso. Qualquer esporte que eu vejo, eu, eu amo de paixão. Não tem um esporte que eu. E eu não gosto desse. Eu, eu me identifico com o esporte é isso. Nem. Deixa eu mandar mais uns alunos aqui, porque a gente tem que, né, né professor? Tem que é, agradecer é. a audiência e tal. É, deixa eu ver aqui. Ó. A Isilane está aqui. Boa noite, amores. Ela é muito carinhosa. É. Hoje só tem gente de peso. É. profissional Edmilson. excelente também, viu? Profissional excelente, é, valeu eu com, com eu ela momento. ontem, gosto muito dela. Edmilson Gomes, lembra do Edmilson, nosso Nossa, parceiro Miranda. Deus, o Miranda? Jogamos muito no time dele e jogamos contra, né, Robin? Contra, Nós dois, né? Jogamos. E ele também, né? É. Parceirão lá do Parceirão. O Alan está aqui: uma pena que perdemos um amigo, Josemar, no Conselho Municipal de. Ah, tá. Eu fui uma pena esporte, que né? perdemos um amigo, Josemar, no Conselho Municipal de Promoção de Igualdade Racial é. de Valença. Como, vi... como vice-presidente do Conselho. Hoje o Conselho está desestruturado. Fico muito triste com isso. Você fez parte, Josemar? Eu fui vice-presidente do Conselho de Promoção de Igualdade Nacional assim, de Valença, né? Ah, sim. Mas Hoje não faz que, mais. Não né? tive que me afastar por questões de, de profissionalismo mesmo, sim, de. Entendi. Né? Não estava dando para conciliar, né? né? Eu é, não né? tinha atividade. Né? É, um abraço de mil, estamos juntos. Tayane Miguel, professor Josemar Gabriel, professor comprometido, sério, um excelente professor. Só elogios. Hum. Ana Lúcia, Guilherme Amaral está aqui. Sandra Souza. Guilherme Amaral, boa noite, pessoal. E... Mande um abração para o meu amigo Robinho. Esse é top, Len. Esse aí é top. Aparecida Lamana, a esposa do meu amigo André André Lamana, né? que é uma de nossas colaboradoras também. Daqui a pouco a gente vai falar. Da, do, do empreendedorismo deles, o Alan tá mandando um abraço pro Robinho. Ligando. Martinha e Júlio também estão ligados. Pensa num queijo delicioso dessa gente, cara. Os produtos deles, o Robinho, são sensacionais. Hoje eu comprei. Hum, você não consegue comprar uma coisa só, José Mar. É. Você conhece, né? Eu conheço, fui criado né, junto com o Julinho Rio Preto, a Martinha, também grande amiga. É. Né? A Martinha eles é eles, levam, a eles levam ali na nossa escola. Robinho, gente a gente compra. não consegue é, eu já falei para ela, soca. quando ela chega lá. <laughs> Falei a Martinha da gente. Mas é Sheila Mel, minha amiga ah, linda. Sheila. Que saudade de você. A Sheila, eu já falei que ela tem que se inscrever no The Voice. Ela é maravilhosa. Eu assisti um voz, showzinho né? dela? Minha ela esposa, é a gente amou ela. Sheila, fantástica. Arlindo Bastos está aqui também. Josemar, grande amigo. Estudou junto com você lá de Parapeúna. Parapeúna. Josemar. Martinha está falando Robinho tricolor Andreia Silva de Souza, Salete Lopes, Lopes, um beijo, Salete, Eliane Tavares, Dani Furtado, minha amiga Dani, também é colaboradora nossa, Alex Reis, Gra, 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 Graci Kelly, minha amiga Grace Kelly. Grace Kelly, um beijo, minha amiga Grace Kelly. Opa, opa, fugiu. Programa ao vivo é assim é. mesmo. Eliana Tavares, Tatiana Miguel. Tá aí Miguel, companheira de trabalho, né, Robin? Essa daí, meu filho. Tá ligadinho. Isso é uma engrenagem nessa escola, é. que eu falo isso para ela, né? Uma equipe maravilhosa, né? Alex falou, meu professor, parabéns, Alex Reis. Tá aqui, professor. Vamos começar né? Se a gente for ficar agradecendo é. aqui também. Não... É tanta gente, né, Robin? Graças oh, a Deus. Graças Deus, Deus, né? a Deus. Né? A gente não começa o programa. A primeira pergunta é para o Josemar. Quando veio para Valência, por que decidiu fazer da cidade a sua moradia, Josemar? Então, eu vim para Valência para trabalhar, para eu poder ter condições de, de pagar meus estudos, né? Estudar. Fazia lá em Rio a faculdade. Preto. Você fazia o que lá em Rio Preto? Você veio em 98, você tinha quantos anos? Ah, eu tinha uns 17 para 18 ah, anos. era novinho, né? né? Ah, então, lá em Rio Preto, eu fiz é, magistério, né? Me formei em magistério. Você só primeiro. estudava, es... ainda não trabalhava? Estudava, eu só estudava, e meu meus pais me sustentavam. E nós, eu não tinha condição mais de, de estudar, não tinha dinheiro. Então é através do, do meu pai arrumou um emprego para mim aqui na faculdade de odontologia onde eu trabalhei por quatro anos aí consegui me formar em, em, ciência, que bacana, em ciências sociais. trabalhou para custear os estudos é, né e os meus pais me ajudando né certo. mas aí eu tinha que trabalhar para porque tinha que pagar passagem aquela coisa toda aí você veio com 17, 18 anos você mesmo tem parente aqui estava morando com parente ou morou só não aí eu ficava viajando e voltava pedia ah, carona eu, voltava. Né? eu ficava na estrada pedindo carona algumas pessoas, né, algumas ou muitas pessoas me ajudaram também, yeah. e, e assim eu consegui é, trabalhar, estudar, terminar a minha primeira faculdade, e logo consegui a, a começar a dar aula, aí fui para Santa Bárbara da aula, voltei para Valência, conheci minha, minha esposa aqui, sua esposa é valenciana? Valenciana, muito bacana então é uma, foi uma luta né uma, realmente uma foi grande história difícil. de vida isso né, é, ele é ele começou com isso jovem é veio para Valença jovem indo e voltando começou a trabalhar os pais seus pais são vivos então é, a minha mãe está com 82 anos e meu pai faleceu em 2015 a mãe é, mora em Rio Preto? Mora em Rio Preto ainda. Mora, em Rio Preto mora ainda. So, com tem parente lá? Tem Não, ela mora sozinha. Mora sozinha, é. mas é uma, Alice fez Gabriel Mano no bairro do Divino. Vamos dizer, ali. uma pessoa da terceira idade, assim, isso. seria assim, mas que, saudável, né? Não, que, saudável. Faz tudo, lúcida, faz tudo. Faz a comidinha. Graças dela. a Deus. É, vai Fala só com você no ela... telefone? Todo dia. Vai pra <laughs> chácara, capina, Olha faz a rotinha dela lá. E é... Isso aí. É, eu queria que você falasse sobre essa Lei 10. 639 de 2003, né, que parece que é uma lei muito importante, né, Josemar? É. Essa a, a, isso, essa lei, sim, ela foi criada, né, pela do o Estado Democrático de Direito, de, de Democrático de Direito, tinha necessidade de criar algumas de criar condições para a população negra. Que ficou a desejar essa situação. Sim. Porque a, a, história do, a história da população negra não era contada da maneira é, correta nas escolas. Então criou-se em 2000, 2003 a Lei 10.639, que criou a obrigatoriedade das escolas trabalharem a história da cultura afro-brasileira e da história da África. Por quê? É, e ainda com essa criação da lei, é, as escolas ainda têm esse costume de trabalhar essa lei só no dia 20 de novembro. E não é, é durante todo o período do ano letivo. É justamente, é, dia 20 é comemorado o, dia da, o dia da Consciência Negra, né? É. Mas essa lei é para ser trabalhada durante todo o período do ano letivo. Indo e a lei 11645 de 2008, ela foi atualizada, porque já que trabalhava a questão da, da população negra tem que trabalhar também a questão da população indígena. Então ela foi atualizada em 2008 para a lei 11.645. Muito bem. E, e o, que, que, era pre... o que, que é preciso para que ela seja implantada nas escolas hoje? Existe essa disciplina nas escolas, Josemar? Não, a lei ela não fala em criar uma disciplina específica para a escola. Né? Hum. Ela, o que, que precisa para que isso aconteça? Para a implementação da, dessa lei Precisa hum. qualificação dos professores Precisa políticas públicas voltadas realmente Para trabalhar a questão de projetos <laughs> né? Para atender essa lei Hoje em Valença, você, além de você Você conhece mais, mais pessoas que, que tenham essa competência Essa capacidade, esse conhecimento Que você tem nessa área Olha, existe é, Existem muitos professores Empenhados né, nessa questão então Sim. eu vejo muito, por exemplo, nas escolas a questão da capoeira, que é, uma, que é uma forma de resistência também, de manter a cultura afro ali. Mas não é só capoeira. Né? Você tem, por exemplo, o, o seu programa né? podcast do NEM. Está me dando a oportunidade de falar da cultura negra. O negro ele tem que ter o, o espaço dele de fala. Não adianta só eu ficar naquela apresentação de jogo, na apresentação de capoeira, samba de roda, né? Nós temos que ter o um lugar de fala. Sim. Então, o que é preciso para as escolas, para é implementação dessa lei é qualificação de professores, material, né? políticas realmente comprometidas, políticas públicas comprometidas com essa situação. Aqui, de repente, né, que né? Poderia, de repente, com a Secretaria de Cultura e Turismo, né? É o que é o, Angico, é o Elio Suzano. Entrar nesse circuito sobre é essa situação, né, Ney? É, a gente pode tentar, né? Conversar com ele, marcar um dia, Sim. né? Não? Né, José Para ver como foi. Com ele com certeza conhece o José conhece, Mar. Né? Ele conhece, ele já o viu. O secretário de Cultura de Valença tem obrigação de conhecer é, o professor já, José Mar. Ele já viu, já. Né, que é o defensor Sim. dessa bandeira, né? É... Muito bem. É, você também tem a música como paixão, né, José Mano? Sim, gosto muito de música. Não tenho assim, uma licenciatura em música, mas gosto muito de música. Você de é compositor. Nada. Olha, eu, eu nunca falo para você que eu sou compositor, não. Eu já fiz uma música em homenagem a Valença, né? Mas, Sim, e, e essa música você já divulgou? Como é que é ela? Como é que é? A história eu tenho a letra aqui. Você não, não, essa você música não ela viu? foi divulgada pela Secretaria de Educação, né? Valença que canta Valença. Isso, dava aula em conservatório. E ela hoje ela não é num, num, você num, nos, nos seus projetos você canta essa música topa? Não, é? os meus, meus projetos é eu, esse resgate da cultura né do, do município de Valença. Então eu falo sobre a questão de Clementina tal. Então tem inserido também essa é. música e outras músicas de Clementina dentro do projeto. Hoje nós vamos ouvi-la aí você vai cantar Sim. ela hoje pra ah, gente? Sim, perfeitamente, é muito bem. É, tem mais uma perguntinha aqui. Ah, você também tem um artigo publicado pela UnifA. de nome Historiografia da Fazenda Santa Clara. Né? Explica para a gente como é que foi isso, como é que funciona. Essa, essa, esse artigo foi a publicação, foi na minha época quando eu fiz pós-graduação na, na FA, né? Então a gente tinha que montar um, um trabalho, tipo um TCC né? um trabalho de conclusão de curso. Onde, por eu ser da, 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 da região, né, de Rio Preto, ali, eu montei um artigo sobre a questão da reprodução dos escravos na questão da, da Fazenda Santa Clara, desmistificando essa questão da reprodução de escravos é, na Fazenda. Onde eu conto um pouco dessa história. Eu assisti um filme, eu assisto sempre que posso um filme, eu estou tentando lembrar o um nome do filme, rapaz, em que eles falam sobre a escravidão é, do, da época do Faroeste. Eu não me lembro, eu tenho certeza que você já assistiu esse filme, eu não vou lembrar. Ele tem tudo a ver com, com, com essa área, cara. Deixa eu mandar mais uns alôs aqui rapidinho. Uhum. Já vamos falar com o nosso parceiro Robin. Tem gente é? mandando mensagem aqui para vocês. Ó. Ó, muita gente. <laughs> Amigos. Aqui. Ó. Rodrigo Dantas. Rodrigo Dantas é da desentupidora, é, né? Esse aí é. É fera. Eliana Tavares, a Robin, manda um alô pra mim. Oi, Eliana, um abraço, um alôzão pra você. Eliana Tavares. Luiz Alexandre Barros Machado, lá de Pentanha. Nosso parceirão lá de Pentanha. Tá sempre ligadinho com a gente. É uma mercearia linda lá. Vou, vou visitar aí, Luiz, qualquer dia. Tomar um café com você. Andréa Silva de Souza. Professor Josemar don, dono de um Fusca top. É, é isso mesmo, professor. É. Nota 10. É, deixa eu ver. Marcos Melo, meu irmão bigode, Tamo Ô. junto, bigode. Parceirão. André Silva de Souza mandando um alô pra rapaziada lá do Varim, Você, Fonseca. Tô mandando aqui, André. É. Um beijo, um abraço para todo mundo aí. Eliana tá aqui, tá. Professor, a Manu adora você, a Manu. Uh, é, a manuzinha aí. Martim e Júlio, Josemar tem muitas coisas boas, excelente amigo, toca violão e sanfona muito, muito bem, muito inteligente, prestativo, felizes, estão felizes pela sua amizade, Robinho também é um cara da melhor qualidade. Não. A Eliana está aqui. Hoje o programa é da Escola Daura. É, é, a gente é vai verdade. trazer também, procurar trazer os diretores de é, colégio. É legal, importante, né? É assim. Presidente de associação de moradores, estudante. Falar vai... isso aí. Quando eu recebi o seu convite para estar aqui, fiquei muito feliz de estar ao lado desse grande parceiro, Nós amigo somos meus, amigos, meus amigos, amigos tá... né, cara? Muito é parceirão. É né? muito parceiro. parceirão. A gente abraça a causa, né? Bruno Gonçalves está aqui. Deus Ferreira, carioca, nosso parceiro. Carioca, carioca, né? Carioca. Parceirão, carioca. né? É. Seu Célio Avelar está sumido, meu amigo Célio Avelar, lá de Piabas, está ligadinho aqui com a gente. Minha amiga Marlene Bernardino, linda. Deixa eu ver mais quem. Luiz de Paiva, meu parceiro, sortudo, já foi sorteado aqui. Ciro Ricardo, meu grande amigo, esteve aqui com a gente semana passada. Tânia Silva, boa noite, que legal. Josemar e Robson estão aqui conosco. Alessandra Carvalho. Pensa então, numa pessoa boa e aquele kombucha dela já experimentou? Não, experimentei. É sensacional. Tá perdendo, tá perdendo. Rapaz, bom demais. Alessandro, um beijo. Ângela Furtado, minha linda também. O Ciro tá aqui, saudações, resenha de Alvinegros. É isso aí, Ciro aqui. A <laughs> bandeirinha tá aqui, ó. Tá Ih, meu aqui, Deus, é samba. Tem que ficar <laughs> aguentando isso. Deixa que trazer trazendo a bandeira do Fluminense, né? É, pode trazer. Não, não. Nós somos é. democráticos. Não. Nós somos democráticos. Patrícia Sérgio Hipólito, boa noite, Neymar. Primeira vez prestigiando. Obrigado, querida. Seja muito bem-vinda, tá? É, Robinho, agora eu quero saber de você. É, o povo né? quer saber. Pena, né? Robinho, História você começou no esporte como, Robinho? Rapaz, né? Nem... Foi no futebol, claro, é, né? Eu comecei sempre no futebol, né? Na época do Benfica. Molecão, né? Benfica era o Capela? É, o Zé Temido. Zé Temido. Capela Zé Temido, é Coroados, Temido. né? Coroado, Capela e Vonga. tudo, Roberto. Valenciano. É, época boa. É, rapaz, hoje a José gente Mar... fala sobre isso, né, Ney? Que nós podemos viver, vivenciar isso, Verdade. né? Verdade. E Era muito gostoso. Eu comecei ali, dali a gente não parou mais. Aí a minha, eu fui caminhando no esporte, fui gostando, fui se apaixonando. Veio a. A, a febre do futsal, né, nem. É, verdade. Aí veio nós nós começamos lá com o Leão Bandeirantes, é, nosso claro. grande amigo do campeonato de no Deus. Democrático. Meu né, Deus, Você jogos aqui, abertos, o Democrático. No Jardim Valença. Jardim Ih, Valença, né? Então a gente foi se apegando, eu fui me apegando, fui me apaixonando, né? E eu iniciei a minha carreira no esporte assim de começar a abraçar causas de das crianças foi no Democrático. Hum. Junto com o meu grande amigo professor Rodrigão, sei se você lembra. Rodrigão do Adilson. A gente iniciou lá com Jogos Abertos, eu dava aula de. Presidente futebol. lá, você lembra quem era? Na época, o presidente era Claudinero Pinho. Isso. Né? Aí a gente iniciou, sem ter experiência nenhuma, a gente dava aula de futebol e o Rodrigão, aula de vôlei. Era um. Né? Muito legais é isso, né? E com isso, nem hoje eu vou explicar o provisionado. Uhum. A gente começou todo mundo a trabalhar muitos leigos, né? É, trabalhava Nessa com área. esportes na cidade. E o CREF, que é o Conselho Regional de Educação Física, começou a ver que tinha no Brasil todo muitos leigos trabalhando. E o CREF conseguiu criar uma lei que nós passasse a ter uma condição profissional para atuar nas áreas. Que né? bom, e quem trouxe isso para a gente foi a Elô, junto com o Marinho, junto com o professor Fabrício, o professor Zola. Eles trouxeram essa, esse curso de dois anos que eu fiz, né? muito crebinho, professor de dança. Nós uhum. temos uma galera em Valença aí que tem essa formação. E nós trabalhamos com. Eu trabalho com futsal, né? Eu trabalho nessa área, então nós somos chamados de provisionado, porque nós não temos a faculdade, certo. mas nós temos, nós somos aptos com a carteirinha do CREF toda direitinho legalizada para trabalhar hum. com futsal nos Vou, clubes. vocês fazem um curso, Robin? É, nós fizemos um curso de dois presencial anos. Presencial é... Presencial, ou é. Ah, legal, com provas, com é, tudo. Em Valença mesmo? Foi em Valença isso. Com profissionais de fora. Que Com vem, profissionais vem dar que deram o curso, tudo legalizado pelo CREF, pelo Conselho Regional de Educação Física. Você jogou em vários times em joguei, Valença não é né? Eu tive, eu vou te dar uma notícia que eu falei: ele vai gostar de ouvir isso, ah. né? Nos meus 15 anos de idade, quando eu joguei no Coroados, né? Teve a concentração, o Botafogo veio fazer uma pré-temporada aqui em Valença, ah. né? E a gente tava, treinava antes lá no Coroados e nisso eu e o Eduardo Bastos hoje né é, nós fomos chamados para fazer um teste no Botafogo na época né porque gostavam muito da gente gostaram muito da tinha gente tinha que ser o Botafogo, tinha que ser o Botafogo já... mas infelizmente naquela época minha mãe ficou muito com medo e não deixou que a gente que eu fosse né e o Eduardo também não chegou aí mas aí essa é a trajetória né comecei com a minha carreira isso e aí fui buscando outras coisas, né? E o que mais assim, a gente vai, vai engrandecendo na área do esporte que eu amo. Eu fui convidado na época a trabalhar no CIMI, né? Que é uma escola que trabalha com crianças especiais Sim. na época, né? É, Para trabalhar com esporte, foi ali que a minha vida deu um boom. Que a gente aprende a lição, né? Trabalhei três anos com esporte lá dentro, com crianças especiais. Bacana, que hein? era muito legal. Nós tínhamos uma competição que chamava Olimpede, né? Hein? Que era Olimpíadas Especiais, de Volta Redonda, onde a gente levava as crianças para ficar lá no hotel tudo Olha, pago legal, hein? pelo e prefeito. A, né? a gente crianças. ficava lá, era a professora Bianca, o Claudinho, o Moisés. Nós ficávamos com eles lá numa, de quinta-feira até numa segunda Olha, que tudo maravilha por conta. E ali você aprende a vida, né? Hein? Ali você vê coisas que hoje você fala assim, não, não é nada. Hoje para nós é muito fácil como eu levo a minha vida hoje, que hoje eu tô na escola do Daura, né? Muito bem. Daqui a pouco nós vamos falar também da, da escola. É. Professor, o que é o jongo e, na sua opinião, ah, o, o, o que o jongo, na sua opinião, peraí, o que o jongo é, na sua opinião, importante na cultura? Afro? Então, o jongo ele é uma, uma dança de cativeiro, né? Criado na questão da zona rural da época do, dos escravos e ali os negros passavam as suas lamentações, trabalhava a questão do, dos tambores e para preservação e valorização da cultura afro, né? Isso daí é a formação então que nós temos da identidade da, da população negra, porque as matrizes, né? Nós sabemos que as matrizes da formação da da população brasileira, está voltada para a questão do índio, o europeu e o negro. E essa, o João vem justamente identificar essa questão da cultura afro. Bacana! É... Tem gente mandando mensagem aqui, o Josemar, quer ver? O Deus Carioca tá falando Josemar, uma hora vamos fazer uma moda sertaneja, João. <laughs> Deus Carioca, é parceiro das antigas é, também, o Carioca. O Carioca é. Né? e é, é gol do Fluminense, Jaga Martins. Martinha, folha. Ah, tá Martinho é tricolor, é né? Também. Martinha é também, Martinho maravilhosa Vai me formando aí, Martinho. <laughs> a Mauri Trindade, Silvano Silva tá aqui, Natália, minha amiga linda, Natália Medeiros, Jennifer Prado, Lucy Helena, Hélio Bilheri, meu amigo Pupuca, Eu, Pupuca top. Renata Salveiro, um beijo. Um abraço pro Eliane Eliane Kits. Flávio Jorge da dupla. Flávio Beira. Yeah, yeah. Pensa nos caboclos bons também, né? Andréa Silva tá aqui. Sou mãe do João Vitor da 803. Estou usando o telefone da minha amiga. Parabéns a todos do Daura. No momento, estou sem celular. Mas tá ligadinho é. aqui, tá vendo? Flávio tá aqui. O Flavinho também é Fluminense, doente. É. Yeah. André está presente no sorteio. Isso aí, André. Mais tarde não vamos fazer o sorteio. Então, segura aí que tem bastante brinde. Professor, qual é a diferença dessa lei 11.645 para 10.639? Então, a, 10, a lei 10.639, que é a lei de 2003, ela criou a obrigatoriedade de trabalhar a cultura é, afro nas escolas. Inclusive a questão do dia 20, por exemplo, de novembro, que é o dia da consciência negra, uhum. foi incluído no calendário escolar do, durante, durante o ano letivo. A Lei 11645 de 2008, então, ela veio para atualizar a Lei 10.639, que é para trabalhar tanto a cultura afro como a cultura indígena. Ela incluiu, então, a cultura, a indígena, cultura indígena ali, e você Isso. trabalha também no seu projeto essa parte da cultura indígena também, professor? Trabalho através do Maculele. Né? Maculelê é, que vai é uma. falar daqui a Boa pouco é, que é, né? Aí. Aqui tem pergunta sobre maculelê? Tem, tem sim. Você pode até falar, aproveitando a deixa, explica pra gente o que é o maculelê. Sim, o maculelê é uma, uma dança é, indígena e afro, porque um negro que tinha uma, uma doença de pele, né, que é a hipótese mais aceita, ele foi encontrado na mata pelos índios. Sim. Então esses índios colheu esse negro, levou esse negro pra tribo e cuidou dessa doença desse negro. Então, é, um do tempo essa tribo ela foi invadida por uma tribo rival e esse e essa, e esse negro estava sozinho na, na tribo. Por certo. quê? Porque ele não podia participar das atividades ali dos índios da colheita, né? Da pesca, da caça. Que ele era diferente, não fazia certo. parte daquela tribo. Mas ele, então ficou sozinho na tribo e ele bravamente defendeu aquela tribo que vinha tomar, né? Certo. Ele diz que ela uniu a tribo que o salvou. Ele defendeu sozinho, ele pegou um pedaço de pau, ficou batendo esses bastões defendendo aquela tribo. Olha que legal. Quando a, a, a tribo chegou da caça, da peça das suas atividades, né, cotidianas, encontraram né, os índios ali mortos, tal e viu que ele defendeu bravamente a tribo que o ajudou, que o curou. É então aquela... deram um apelido para ele, de Maculele. O que, que significa Maculele? Guerreiro, forte, né? Aí mais tarde esse nome Maculele ele foi associado a uma dança em Santa Maria da Purificação. E hoje Legal. virou essa questão cultural de apresentações muito utilizado também nas rodas de capoeira. O Macolê é aquela dança então com os bastões, os bastões que é baixam. Bate... É né? é que bacana, né? É. Quem fazia muito isso é o falecido guerreiro saudoso Mestre Cid. O Mestre Cid é, é uma grande personagem né? do, do município de Valência também. Ele me levava assim, para casa dele para me ensinar o jogo acaba não tão tão bozinho lá pequeno da nossa cultura, faz né? parte Zé da de né? E nós encontramos gente. uma pessoa ilustre empatia de Alferes né professor sim Baldez. Baldez mestre também Baldez, é, é um dos né? nós um fomos dos... convidados para fazer uma apresentação empatia empatia do de Alferes é isso aí sobre a questão do Manuel Congo né que foi responsável por essa revolta aqui na, na, na região ali Vassouras Valença sobre essa região Vale do Café isso ser, né? Vale do Café aí lá nós fizemos essa apresentação de Jungo, uma samba de Roda né? E aí, estava presente também o um Mestre Baldês lá. E, professor, vocês quando saem, vocês têm um apoio do, do poder público? Como é, que, como é que é feito essas andanças de vocês aí com o seu projeto? Para levar os alunos, vocês têm um apoio? Então, aí a Secretaria de Educação, né, através, né, por meio da, da secretária, nossa secretária Mária Medeiros, ela dá todo Grande esse suporte para a gente poder é, conseguir essas, essas viagens aí. né? Pessoa um abraço também para a Mária, para a Patrícia né, do Transporte, que está sempre apoiando o projeto. Patrícia Lisboa, né? É. É irmã do cachaça, é, né? É, hoje, hoje sábado nós vamos estar em Jacutinga, né? hoje Eu, hoje eu tenho que agradecer ela, hoje ela me salvou a Patrícia, vou, né? ela Edibor, top, é, Patrícia. muito obrigado Edibor. Patrícia, né? Porque ela faz tem feito melhor com o transporte, né? É. eu Bom. não tenho a reclamar com os jogos estudantis aí, nossos ônibus têm chegado. Ah, verdade, é verdade. Na hora os nós estamos carregando, né? Hum. Entendeu? Mandar um alô para minha amiga Ângela. Um beijo, Ângela, minha colega de trabalho. Boa noite. Tony Tony, lá de Barra Mansa, de Volta Redonda, está aqui ligadinho com a gente. Antônio Marcos, a história de Valença foi moldada com muito sangue indígena. Exploração da mão de obra e africanos escravizados. Muito importante esse trabalho de resgate do professor Josemar. Conhece o Antônio Marcos, professor? Conheço. Tá ligadinha aqui. Paula Satis lá de Rio das Flores também. Ligadinha com a gente. Um beijo, minha amiga linda. Aparecida Mortágua. Ah, Exilane ex tá aqui. Esse é meu amigo especialista. O pessoal tá ligadinho, cara. É, mandar um abraço aí pros meu, meus amigos a todos que estão participando é. do seu programa, né? Isso, Isso aí. aí. Tânia Ferreira, lá do Jardim Valença, tá aqui. A Patrícia tá falando: saudoso Mestre Cid. É. Caboclo era, esse caboclo é. que era fora de série. E tem História. o filho dele também que está seguindo é. o mesmo caminho, né? Mesmo é o caminho. Fábio, né? É o Dango, tem filho de Dango. O Mestre Dambo. também de capoeira, viu? É aí Minha amiga Dayana Silva, que está usando o meu celular e quer participar do sorteio. Mãe do João Vitor. <laughs> ah, hum, é, esse é. povo é danado. É, é. Luiz de Paiva, o assunto tá muito interessante. Cacá da Biquinho. Cacá, vou trazer o Cacá, é. vou te trazer aqui, meu filho. É. Rosângela Ávila, professora, eu acho que é noiva do vereador Dudu lá de Conselho de Juparanã, se não me engano. Me corrija se eu estiver errado, tá bom, Rosângela? Isso aí. É, tem mais uma pergunta aqui, Como, professor. Quanto mais do seu projeto? Quais são as atividades? Fala desse projeto tão importante. Eu vi uma apresentação sua também na Câmara de Vereadores, não isso foi? Aí, então, para o... falar do meu projeto assim, a primeira coisa é a seguinte: tem que ter pessoas empenhadas. Então, eu tenho que falar das diretoras, né? Eu tenho que falar Sim. da Esther Nascimento, eu tenho que falar da Márcia Lemos. A Esther que Nascimento, da... quem é? A Esther Nascimento é diretora hoje da, da Escola Daura, municipal Daura Silva Barbosa, da aqui na Biquinha. Certo. Junto com a Márcia, com a Márcia Lemos. Então, eu tenho pessoas ali empenhadas, igual o Robinho tá aqui, tá sempre junto comigo, ali Apoiando o um projeto. Então, eu tenho que falar, assim, é, de todas as pessoas que estão junto comigo ali para que, que esse projeto possa acontecer, funcionar. funcionar. A diretora Flávia Cosati, né? É. Que eu, me presenteou com uma sala lá onde eu posso Nossa, colocar ali, meus ali, instrumentos, é né? Flávia também daqui do Daura. É, é diretora é, da Escola Arlindo é... da Silva Nogueira. Essa, é Essa escola funciona junto com o Daura. Doura Silva ali Barbosa. São duas Porque ali foi assim, ah? né? ali era uma escola estadual, né? Aham. Então ela chegou a ser municipalizada e aqui e ali juntou a, a, a escola municipal Daura da Silva Barbosa e Arlindo da Silva Souza que era aqui na Rua do Campo Velho aqui ao lado nosso grande amigo Sombra sabe disso então juntou né então nós temos a diretora esther né que é moradora de Pentanha nem né? um abraço para a diretora esther que está sempre nos apoiando yeah. e a Márcia Lemos também que está com Lemos. a gente que é a adjunta da nossa da escola e a Flávia Cosati, que é a diretora da Arlindo, que é fantástica também. Abraça, né, José Mauro? Criou eu, a sala lá, véio. É, eu ontem coloco, ela mas me mostrou. A valorização é, do trabalho, né? Eu tenho muito a falar em relação a essa situação, nem né? O que, que acontece? Hoje a nossa escola municipal, a Daura da Silva Baus e Arlindo, tem uma família, né? Eu, a gente abraçou. E nós, funcionários, eu tenho que dar os parabéns, porque eu sou funcionário, mas nós somos hoje lá em total de acho que 15 funcionários mas é assim uma união nós temos um hum. elo uma corrente nem né, que não falha certo. e a gente é fala uma engrenagem também é, é, todo mundo trabalha aí né é hoje lá nos jogos estudantis a gente ouvi muitos professores né graças a Deus botando a nossa escola no pedestal pela parceria eu tenho que ir aqui deixar de homenagear o professor Wellington né filho do nosso grande Azul né? Eu sei quem é. é o Hélio. Pagodeiro é um... também. É... Pagodeiro. Então, o Hélio é o professor nosso de educação Física, junto com a Carla, né, que é de Rida Empenhado nesses jogos, a gente está indo todo dia. né. A gente sai dali sete meses, só chega às seis são horas. Todos no Coroados. Né? Todos no Coroados. Quem, o dia quem que organiza? A Secretaria, a Secretaria de Esporte. A Secretaria de Esporte. Por... Né, do Romulo, parabéns para o Rômulo, que... Da equipe do É, né, que a equipe dele está funcionando bem, É uma boa e tudo fluindo com a parceria da secretaria de, de educação com a patrícia do transporte fantástica né tem nos atendido muito bem a escola nossa então não tenho o que falar então bacana. assim nem né? essa engrenagem todas as escolas têm que ter para é, poder né? funcionar nossa não temos. o josé tem um projeto dele é. aonde que nós juntamos lá externo me pediu que desse esse apoio então a gente ajuda ele bastante coisa ali né então, Lembrando ele que é um satisfeito. trabalho voluntário. Voluntário né, José? dele. Não por isso tem que eu tenho que falar, assim, não. por isso é um que eu tenho que falar em vários é nomes. com amor, é, né? tem que, ser... tem que falar em vários A nomes. gente não pode nem esquecer Regina Cardoso mano. de Uparanã é. A Andréia, por exemplo, às vezes me libera para eu fazer apresentações é, junto com a, com a escola daqui. Eu tenho que ser liberado às vezes, de Uparanã é. para apresentar em outra região, outros, em outra escola. Então, nós, nós, nós trabalhamos assim, em, em equipe, sabe? É muito bom. É bom poder, você poder ter esse apoio para poder levar mostrar quanto maior o número de pessoas, né? O projeto oferece curso também, então. Ah, que legal. Falar disso. Você Eu fiz o curso. É. Né? Fez eu fiz. Eu gosto, eu gosto. É aquele de bater de a coisa? bater tabaco. É. Eu vi também. É. Cacá da Biquinha, professor Josémar, um profissional nota mil. Um abraço, Robinho, Josemar. Rosângela, me desculpa, por favor. Ela não é a noiva do <risos> Dudu. <risos> Ela tem só o sobrenome, que é Eduardo Ávila Ela é Rosângela Ávila, professora Obrigado, tá, Rosângela? Desculpa nossa. aí Ela é lá de Volta Redonda, tá ligadinha com a gente Tá sempre aqui, obrigado, Rosângela Obrigado pelo carinho Tainá Fabiano tá aqui Renata Salveiro, falando que a Flávia Cozart É uma pessoa maravilhosa Sim. Tainá e Miguel Nossa equipe é muito top Realmente podemos chamar de família, é isso aí É yeah. A Renata falou que já trabalhou com você o, o Josemar, Renata Salveiro Salveiro. É. Então a Renata trabalhou comigo em Rio Preto. É, pode é, um ser. um abraço para Renata, para Tayane também, que tá aí. A Tayane, é excelente também. É, Franklin Couto tá ligadinho, meu amigo Frank. Tá malhando, tá fortão <laughs> Josemar, a Tayane tá perguntando: quando será o próximo curso de atabaque? <laughs> o próximo curso de atabaque? É. Outubro, se Deus quiser. Outubro, Tayane. A Denise está elogiando demais os, os funcionários lá do, do Daurian, onde a filha dela fez a é, palestra. São muito receptivos e carinhosos. Ela falou que adorou. A Flávia Cosati. Somos uma potência. Equipe top, <risos> maravilhosa. <risos> assim. A Flávia é diretora? Diretora Isso da aí. Escola Municipal Lindo da Silva Nogueira. Que, que é aqui também. Que vamos trazer é, é, la Vamos é, marcar um é, dia, para vir a Flávia. Qual é a outra diretora? As terras e a Márcia. Né? É. Aqui as três, pode vir. É, três desse, aí. Contar aqui Porque é que a Flávia funciona. trabalha com a educação infantil, né, Ney? Né? São aqueles pequenininhos ah, mesmo, né? Mas é importante é, também. Falar. Então, a Fantástico. importância do você ver como um projeto funciona, quando ele dá resultado, a outra escola começa. Andrei, projeto é, também. A ideia, projeto bem, dessa questão da valorização hoje da cultura rápida é você fazer esse e trabalho. Onde você todo... falou o Paraná? Não, hoje eu dou aula de geografia também no Paraná. Agora, o projeto, Agora, o projeto ele é desenvolvido na escola Daura Silva Barbosa e na escola Arlindo da Silva Nogueira. Aqui, Vamos expandir mais, né? né é, Precisamos disso é. aí. Aí uma pergunta importantíssima. Como é que você faz para custear os seus projetos como equipamento, instrumentos? Como é que funciona isso? Você tem patrocínio, Josemar? Ou tira do seu bolso? Então, eu não tenho patrocínio. Sim. O que acontece é o seguinte: é, eu pego do, do meu salário como professor, coloco a gasolina no meu carro e venho da aula no daúria, entendeu? Eu venho trabalhar a questão de, desse projeto. Agora, quando eu falo com vocês em nomes de pessoas que me ajudam, tem A diretora, por exemplo, Esther. Esse é, comprou um atabaque, me deu um atabaque. É, então eu tenho apoio da, da professora Flávia Cosati que está aí, professor, de, dos amigos assim que estão sempre me apoiando, me, me ajudando, entendeu? Ô José Mar um assim. é, vamos cantar uma musiquinha aí Nossa, pra dar uma relaxada? Boa, boa, Né. Né, Robinho? Vamos é, dar uma relaxada. Vamos escutar sim. o Fera aí, ué. Agora, agora vocês vão gostar. Paulo César está falando aqui que o Corinthians empatou. Ah, Isso <laughs> <aí, domingo. Você risos> é hora de dar essa notícia, Né? Pois é. Então mais um motivo para vamos, vamos ouvir música. O Paulo Flávia Cosati. Flavinha vou chamar de Flavinha né é Deve ser isso. jovem, né é. falou que vamos vamos agendar assim vai vai ser um prazer receber você aqui o Flavinha ela mora aqui na Biquinha também a Flavinha mora lá na lá na Avenida Borba a gente tiver que buscar a gente vai buscar tá bom querida vai ser um prazer uma honra ter vocês aqui Menina, professor vou fazer é uma... contigo meu irmão vou fazer uma música da Clementina então à vontade <coughs> Iaô, Iaô, Iaô Camajerô, Iaô Camajerô Camajerô, Iaô Camajerô Camajerô, Iaô Camajerô Eu moro na roça, iaia ia. Nunca morei na cidade eu compro o Jornal da Manhã Pra saber das novidades Eu moro na roça, iaia ia. Nunca morei na cidade Eu compro o Jornal da Manhã Pra saber das novidades Camargerô, iaô Camargerô Camargerô, Oi, me dá meu boné que embora Oi, me dá meu boné Brincadeira tem hora Oi, me dá meu boné Que eu já vou embora Oi, me dá meu boné Brincadeira tem hora A Maria começa a beber Vai até o amanhecer A Maria começa a beber Vai até o amanhecer, a Maria começa a beber. Vai até o amanhecer, a Maria começa a beber. Vai até o amanhecer. Iaô, Iaô, -oh, Iaô, -oh, Camajero, -oh, -oh, Iaô, Camajero, Camajero, -oh, Iaô, Camajero. Muito é... bem, essa música é da Clementino, Clementina, de Jesus, Clementina de, Jesus. de Jesus. Foi a Clementina que é nascida aqui em Valença? Nascida em Isso Valença. Carambita, Carambita, sem fevereiro. Maravilhosa. É... Só quero lembrar vocês que na próxima quarta-feira nós vamos receber duas pessoas lindas aqui, queridíssimas também, que é, fazem parte de um projeto que é o grupo Alt Art Down. Já esteve conosco é... nos outros estúdios, agora vão estar aqui quarta-feira que é a minha amiga linda Carla, que vai estar aqui conosco, Carla Souza, que eu acho que é a presidente do, do grupo Alt Art Down, e a amiga linda também, Cláudia Soares. Vão estar as duas aqui, vou falar de desse projeto da, da, deles, né, que está sendo, tá sendo realizado, parece que tem uma lei. Enfim, vamos falar sobre as crianças que têm a síndrome de Down. E o autismo, né? Vamos falar sobre o autismo, tá bom? A Carla Souza e a Cláudia Soares. Próxima quarta-feira, dia 31, vai estar ligada, vão estar aqui conosco. Meu amigo Ivens Brandão, o melhor mel da região. Pensa no <laughs> caboclo bom né? Conhece também, né, meu irmão? Ivens foi meu aluno. Ivens Brandão. Ivens é. Brandão. Cristina Sênia, minha amiga Tina, tá aqui. Alcione Gomes. E... É a mãe do nosso querido Marcelinho Gomes, cantor de pagode. É. Era. tá aqui ligadinho com a gente. Ô, ô Robinho. O Ives está pedindo aqui, professor. Hum. Toca Embala Eu. Música também da Clementina. Clementina Jesus. Mandou um abraço para você aqui. Só autoridade. É. Ô, Ives, vamos te trazer aqui, cara. Você precisa vir contar sua história de vida também, que é linda, tá? Robinho. E a Copa da Amizade, hein? Nossa, eu tava falando essa semana, né? Sobre a Copa que da Amizade. Coisa linda que era Até a Copa da Amizade. Até foi com o Rômulo mesmo, porque tá acontecendo aí a Copa Verde, né? Ah. Que é uma Copa que, né? Não sei se você como, sabe como ela funciona, é uma Copa que você pega os bairros da periferia aí, hum. né? Pedro não, Carlos. É bom você falar. É, Pode rapaz, falar. até o Romulo seria bom o Romulo vir, Pode mas como com é ele. que eu te falei? Já teve conosco dois a meses, gente gosta do aqui. esporte. Eu hoje nem né, eu montei. Eu já tenho há uns dois anos atrás, eu, grande falecido de Merval, né, nós fizemos um curso de arbitragem pela é, federação. é, Também o currículo desse homem é extenso. É, rapaz, começou. eu fiz pela federação de dois anos. Também é, o nosso professor Fabrício, que trouxe esse curso mesmo. Curso mesmo aí. É, te, teve alguns que poderiam estar até seguindo para ser árbitros aí, né? Uhum. E o Demerval a gente criou a Associação de Árbitros de Futebol em Valença para você tentar né, melhorar mais a qualidade de tudo. Né? Uhum. Pode falar. E a gente tinha. Eu cheguei a atuar nessa Copa Verde com o Demerval uma vez, foi até em Pentanha. E agora aí aparece que junto com a Liga, né, que é o presidente geral Geraldo e o Romulo, secretário de esporte, continuar aí mantendo a Copa Verde, que ela usa, Nem, né, os distritos, né? Então tem jogos lá em Pedro Carlo, tem jogos na Varginha, tem jogos no Campo da Água Fria. Aí hoje, essa semana nos jogos do Dantins, eu falei, Romulo, isso me lembrou muito a Copa da Amizade, né, Ney? Era bom demais, aí, hoje, Nossa, me livre, olha. A cidade toda ficava movimentada, é... né, Roberto? E ela era interessante, não sei se o Ney pode me confirmar. É, quando você chegava para jogar a Copa da Amizade, que não tinha o árbitro, professor, pegava-se na beirada do é verdade, campo, escolhia é um. Naquela época não tinha. Não, não tinha, tinha essas confusões, né? Pegava-se na beirada do campo. Né, tem que tirar o chapéu para o nosso grande Demerval, Demerval. aí, que Gonçalo, organizava né? os Gonçalves, né? Organizava essas Copas fantásticas. Teve agora há pouco tempo um campeonato top, aí top no Top no, no Camboca, cara, Top. Um sucesso. sucesso. Os público. meninos estão de parabéns, que organizaram. E nem né, eu falo sempre assim: ah, é, a nossa arbitragem geralmente foram os meninos foram lá atuar. E fica aquela impasse de sofrer uma agressão, de ter uma situação pelo local, né? Sim, Pessoas é. já relevam isso, né? a discriminação, né? Perfeito. E você vai lá, eu, eu já apitei lá uma final, eu já atuei lá como assistente, né? Lá. E fantástico. O pessoal do Cambota, na Mas Varginha parabéns. também, a galera. Teve, fizeram Bruno, também uma lá festa também. lá há pouco tempo também, que deu confusão, foi. O pessoal sucesso. da Varginha também, que eu tenho muitos amigos, eu gosto da galera lá. Esses bairrozinhos aí, olha, eles são merecedores desses eventos que eles fazem. Aí. E aí, essa Copa Verde tá rolando aí, fantástica. né Parabéns ao Rômulo aí, ao Zé Geraldo, mantendo isso aí. O Geraldo né? é o presidente da, da Liga. Liga né? Né? E o Romulo, A um Liga secreta... tem sede, Robinho? Tem Você uma sabe? sedezinha lá do lado da Secretaria de Esporte. Ah, lá, lá no... No Era lá, eu não sei se ainda mantém, eu acho, acredito que sim. Muito bem. É... Shirley Soares, minha amiga Shirley, assessora do vereador Saulo. Felipe Cabanese está aqui ligadinho, Jacques Santos, meu amigo Jacques do Som de Raiz, Tamires Calisto, Mariane Kelly, Fabiana Modesta, a galera está chegando juntinho conosco aqui. Ô, ô, professor tem mais uma pergunta aqui. Na sua jornada de vida, né? Quais que é uma linda história de vida? Quais, qual ou quais foram suas maiores dificuldades para chegar até onde você está hoje? com essa competência, com esse experiência toda. Quais foram as suas maiores dificuldades, professor? Então, dificuldades em reconhecimento. Você já foi discriminado? Já, muitas vezes, pela própria família, às vezes. É mesmo? É, pela própria família. Essa essa questão do de discriminação começa dentro da própria família. Por exemplo, a família da minha mãe não aceitou, não aceitava o casamento do meu pai, né? Que era, que era negro, por exemplo, e não gosto muito de falar nesse assunto, né? Sim. Eu falo porque é verdade, então Sim. é a situação. Então começou desde essa época, né? Tá, e as dificuldades foram, para chegar onde você já falou isso, é, foi na, o estudo, exemplo, na né? de a direito, dificuldade de estudar, isso. de se locomover, faculdade, pouco recurso, é, recurso, né? Isso, faltava dinheiro, né? Faltou, faltou dinheiro para eu poder. Faltava dinheiro na época para poder estudar, onde que essas dificuldades foram crescendo, foram maiores, porque eu tinha que me deslocar 28 certo. quilômetros de minha cidade, né? E, é, e naquela época, até Valença, a estrada de chão estrada era? estrada de era chão, de era chão. então eu esperava é carona, o pessoal passava às vezes de carona, carona, carona. É. É. queijo bem. duro, Robinho. É. É. Eu já trabalhei na empresa de ônibus naquela época, eu era é. brabo. Agora você é. imagina que uma pessoa vindo da, da, da roça, né? Uma, uma cidade pequena. Chegar numa cidade um pouco é, maior, numa, dentro da faculdade de direito, e ter é, dentro da minha sala dois negros. É, isso que eu ia falar, ser negro, né, é, né, professor? É... Não é mole, não, hein? Ah, então, Mas venceu, tem, você né? Você tem Todos os dias está provando que você é capaz. Que certo. você é capaz, né? É e venceu, né? E, graças importante. a Deus, graças a Deus. É... Eu queria que você falasse sobre o racismo. É um tema muito abordado hoje em dia, a gente, né? Sim, Infelizmente é. ainda acontece. Está acontecendo demais em futebol, em jogos de futebol, né, professor? Sim. Queria que você desse sua opinião então, com relação a isso. É, eu assim... até queria fazer uma pergunta para o professor, né? Hum, eu tenho mais dúvidas sobre isso, né? Hoje, eu, meu avô é, era negro, né? bem negro mesmo, né? A gente tem, eu também me considero um negro. E eu fico na numa dúvida nem né? hoje como chamar, porque hoje a gente fica meio ansioso de falar a palavra preta. Muito cuidado, ou negro. Né? Hoje em dia, né? né eu não professor? sei se eu falo preta ou se eu falo negra, tenho, eu tenho essas dúvidas, porque tem pessoas, né? É. É, até a professora Michele, que é a nossa professora lá de Volta Redonda, né? Eu conversando com ela, ela, me, ela tem me explicado algumas coisas, depende da forma que é falado. Queria. É, o professor José é eu Gisemano, Olha só, eu tem tenho, eu tenho um amigo, né? Foi criado assim junto comigo, que ele chega perto de mim e fala o seguinte: Ei, negão, mas aquela é, maneira. Olha aí. só para você ver. Como é que as coisas acontecem? É. Então, a maneira carinhosa de você tratar. Eu não vou também me vitimar, virando para o cara e falando: não, quem negão, aquela questão toda? Não, vou, vou, te vou, fazer isso, vou te processar. Não, né, é, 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 assim. Hoje agora dizer dúvida. Hoje, é, nós não podemos negar, né, até acredito que ninguém faça isso, que o, que o, que o Brasil é um país racista. Né? É. Isso começa, você percebe isso até mesmo dentro das, dentro das escolas. Por quê? A história, do, a história do negro, ela está ali, omissa, os próprios livros didáticos, né? os autores, cadê os heróis negros? Onde que estão os engenheiros negros, os médicos negros, né? Onde que estão essas pessoas? Professor, uma pergunta minha, pessoal. É, qual, você é a favor das cotas para os negros nas faculdades? Qual a sua opinião com isso, com relação a isso? Olha só. Você acha que tem que ser tudo igual, tem que ser. O que você acha com relação a isso? Olha só, as cotas elas se tornou necessário o, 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 né, para que o negro pudesse pra, é, chegar a um determinado ponto, no lugar de, de fala de, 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 desses negros. Então é. eu sou a, a favor que das tivesse cotas. Voz, né? Né? É. Tivesse voz para depois você tentar é, ter uma sociedade é, mais igualitária, né? a, a amenizar essa questão da desigualdade social. Uma outra questão também, a pessoa confunde às vezes, né? O racismo com a injúria racial, né? é, é, Acontece muito essa questão é, também, perfeito. quando essa ofensa ela é dirigida a uma pessoa ou então a questão de, uma, de um determinado grupo, da coletividade, que é onde que se caracteriza a questão aí. do racismo na Lei 7.616, né? Isso é bom demais da gente saber, né? É... E tem o preconceito religioso também, também né? Também, principalmente atua. com as religiões de matrizes africanas. Sim, isso, verdade. Né? As pessoas se confundem. É, é, tem ainda essa. Essa resistência né, em aceitar. É, é uma pena porque a religião são várias, mas o Deus é um só. O nosso é pai isso, é um só, é isso, né? Um né? só. Não era para acontecer, não, não era para ter é isso. Né? É justamente essa questão, por exemplo, quando todas as vezes que a gente é, toca nesse assunto, você é, lembra volta a falar a questão da necessidade desses projetos, desse projeto. desse, dessas políticas, é, da necessidade dessas políticas públicas estarem nas escolas. Perfeito. Fazendo jus, né, à implementação da Lei 10.639 e da lei 11.645. Porque você tem que, para você respeitar, você tem que conhecer. Você não certo. conhece, como é que você vai respeitar? Você se apresentou na Festa da Glória? Foi, foi... Sim. Fizemos uma apresentação. Como é que foi? Fizemos uma apresentação. O convite da festa veio da, da, do, né? do secretário? Ou veio, veio da, do... da comissão da festa? Não, veio da comissão da festa. Do Silvio do Rio, de Carvalho, do Silvio, do professor, professor Silva. Né? Como é que foi lá? Gostou? Foi. Como é que foi? a Apresentação de que? Maculelê? Foi uma apresentação lá de samba de roda e jongo. Como é que é isso samba de roda? Então não é esse samba que a gente vê aí de pagode, não é nada? Não. O samba de roda é mais voltado para essa questão, igual essa música que eu cantei, da meu boné de Clementina, mais uhum. voltada para essa questão mais puxada para questão do cultural mesmo. Né? Samba de roda é. com o que que você falou? Samba de roda é mais puxado para essa não, questão o da que você apresentou. Teve samba de roda, samba de roda e o jongo e o jongo, o que é dança é de terreiro de guerreadores, guerreadores, ah, né? E essa aula Não. de Atabaque, como, é como, é como é que foi? Teve, teve muita aceitação, bastante é, o, pessoas? O projeto no, no Dowry acontece da seguinte maneira. É, com palestras, com é, visita, visitação aos pontos turísticos da cidade, né, a questão dessa, dessa questão, lá, trabalhando o Jongo, trabalhando uma Makulele, trabalhando a puxada de rede, tudo voltada voltado para essa questão. Então eu tive a ideia de fazer o seguinte... De eu organizar um curso de atabaque dentro, das, dentro da, da escola do Dauer. Para professores, funcionários, as pessoas que tivessem interesse em conhecer eu vi mais. tinha professor participando lá. É, um, lá um pouco lá, mais da cultura afro. Tá, tá. Isso. Aí. Então, é, e essas, eu coloquei 20 vagas. Então, essas 20 vagas Isso foram preenchidas. É, foram Muito preenchidas rápido. e hoje as pessoas estão pedindo um outro curso, que vai ser o curso 2, né? Entendi. Um hum. outro você, nível. você falou que. Eu, eu, eu ouvi você falar e que você. Visita os, os locais históricos. Do, Sim. Mostrando a Fazenda Santa Clara seria um. Santa Clara, mas aí você Clara, vai com a equipe, vai quilombo, com os alunos. O Quilombo São José da Serra. São José da Serra, o nosso é, querido Canecão é, falecido isso, agora é um filho dele, agora que é. tá filho, né? Coordenando isso, lá, isso, né? Então, aí olha só, os alunos, esses alunos que eu trabalho de sexta ou no ano, com as questões do ensino é, infantil, é justamente. Para preservar essa questão. Por exemplo, uma, um, um aluno de sexto, aluno ano, ensino médio, o que for, como que ele mora em Valência e não conhece o quilômetro São José da Serra? Verdade. É. É. Como que ele mora em Valência e não sabe quem foi Clementino de Jesus? Então, justamente para trabalhar essas questões. Para conscientizar isso. Conscientizar, né? é isso aí. O quilombo é muito bonito, né? Muito eu, eu particularmente ainda não fui, mas eu vejo várias fotos. É, eu já... Lá tem uma festa e em maio, a festa de lá. né? É, Todo foi ano, um em maio. Do, dos quilombos responsáveis por colocar a questão do João como patrimônio cultural do nosso país. Que maravilha, é. né? maravilha. Robinho, você, além de, de jogador de futsal, jogador de campo, árbitro, também foi empreendedor na área de, de, la, de é, lavador né, de carro, né, Tinha uma rapaz, empresa, eu... Robin? Como é então, que foi? Então, Né, a vida vai te dando mil ideias, vai te dando. E veio a pandemia, né, nem Veio essa pandemia, então a gente tem que dar os pulos, né? Dá os pulos, é, é verdade. Aí, né, um dia lá na casa da minha mulher, é, precisou limpar o carro dela. Falei, ah, deixa que eu limpo aí, tá tranquilo. E eu gostei, eu falei, eu vou investir nisso aqui. E tava realmente, nem né, dando legal e tudo, mas a vida começa a te dar outros rumos, aí, infelizmente, eu tive que dar uma parada. Eu não fechei, eu dei uma certo. parada. Meu, todo o material guardado. Mas tinha né, uma clientela boa. Tinha, né? Né, era muito legal. Eu dei emprego aqui para os meninos aqui da escola, botei alunos da escola para trabalhar comigo. Então a gente faz o que pode, né, nem Muito bem. E, e eu tenho, assim, falado de agora também, né? Eu estou muito. É, agora eu fiz vários cursos. da. Eu tenho me especializado uhum. muito em curso de arbitragem. E agora eu me especializei em curso de arbitragem de futsal. Né? Eu, é, eu trouxe. Você eu não tenho... foi a Pitar e o Sou, não? Não, então. O que, que acontece? Como é que funciona isso? É é, é? Existem existe associações, né? Ah. Aqui eu estou hoje, que é a Sul Fluminense. Que é a grande amiga minha da Germana, que ela é de volta redonda, uhum. é uma das coordenadoras, eu trouxe é, um curso aqui, um pré-curso, né? uma, uma avaliação de que a gente precisava ter em valência de alguns hábitos, então eu montei esse curso e eu quero agradecer aqui de antemão Leandro Foguinho, filho do Braz Carteiro. Filho do Braz, lá da, Me abra... abra... lá é, é. Eu tive com ele na FAA, eu mostrei o projetinho do curso, ele amou, abraçou. E nós fizemos esse curso na FAAR, que foi num sábado e domingo, sábado o dia inteiro e domingo, né, meio curso. É tudo 0800, nós tivemos uma adesão de 45 profissionais fazendo o curso, inclusive alunos da Faculdade de Educação Física que estão fazendo, entraram no curso, né? e a gente teve um certificado para dar uma, assim, para ajudar a mais eu a mais usava tão coisa. E eu estou apitando a Sul-Fluminense, né, né? Inclusive dia 28 domingo, eu estou apitando no Coroados, na parte da manhã, a Copa Sul-Fluminense, né, de futsal adulto, pela, que é essa associação que eu faço parte da Germânia que vem aí Vassouras, Pati, vem, tem Valença o time, volta redonda. Então eu estou lá, então a gente vai especializando e melhorando cada vez mais, né, Ney? Isso aí. É, a gente tem que dar os pulos, né, Robin? Tem, Nem, né? tem. Ô, oh, Sombra, você pode preparar aquele vídeo do nosso mais novo colaborador, enquanto eu vou falar um pouquinho dos outros aqui, amigão. Centro ortopédico? Ele vídeo que eu te mandei. Ah, imagem, isso, isso. Aí, ah, já está aí, ó. Tem, né? Centro Ortopédico Cotral. A rua Júlio Furtado. Número 60 no Parque Pentáin, do meu amigo Dr. Orotavo. Esse ali em é frente fantástico. à Unimed, ali, né, Robin? Doutor Orotavo, é um sem lindo. palavras. Ele esteve aqui com a gente eu semana passada. Acompanhei. Tenho também um currículo extenso, é, e é, aí, é, é faixa preta é, de caranguejo. É, Dr. Orotavo é. Sai Se dele, né, sai. Sai dele. Quietina dele, mas é espetacular. Professor, vamos cantar mais uma musiquinha aí? Enquanto claro. isso, eu vou ler aqui rapidinho <laughs> nossos colaboradores. Empório Açougue Hortifruti Mercearia da Ponte Funda, com promoções todas as semanas. Motopeças e oficina do Hércules e da Dani, da minha amiga linda Dani, há mais de 40 anos cuidando da sua moto, ali eh, descendo o jumbo, passou o Magalhães Depósito logo à esquerda. Empório Açougue Hortifruti da Ponte Funda. Acritur Conservatório, associação que re realiza os maiores eventos da região. Na cidade da Cerecia, sob a direção do meu amigo Mauro Contruso e equipe. Lá, conservatório está sempre on. Clínica Físico físio e Forma, onde você sempre encontra um profissional treinado e formado para atender com todo carinho e atenção, que lhe trará uma melhor qualidade de vida. Físio e Forma, ao lado do Benjamin Guimarães, da minha amiga empresária linda Fabiana Ruggeri. Lamana, despachante imobiliário e veicular, primeira licença, transferência de propriedade, recurso de multa, licenciamento anual, escritura de imóveis. Qualquer problema que você tiver com o seu documentação de carro, você pode procurar o meu amigo Lamana. O escritório dele é na rua Doutor Oswaldo Terra, 84, na antiga Rua da Feira, ali, na Rua do Céu, do amigo André Gil Lamana e sua equipe. Equipamentos contra incêndio, Nossa Senhora Aparecida, manutenção e extintores, instalações contra incêndios, projetos de construção contra incêndios. Documentação junto aos bombeiros com mais de 35 anos de experiência. Se localiza ali em Chacrinha, uma empresa dos empresários Humberto Ramos e Isabel Marchiori. Ivens Brandão, o melhor mel da região, também representante do povo na maioria dos. Dos jovens empreendedores que buscam sucesso nas carreiras políticas e profissionais. Ives, tamo junto. Pensando em delícias da amiga Martinha e do amigo Júlio, que é lá de Rio Preto, né, professor? Rio Preto. Pensa nos produtos sensacionais: queijos diversos, manteigas, requeijão, salaminho, fubá, ovos, entre outros produtos. E o melhor é tudo diretamente da roça. Ah. Martinha e Júlio estão de parabéns. Muito. Pensando em delícias. Telefone de entrega 992-98-8330. Semana que vem nós vamos colocar um vídeo que ela fez aí, ó, pensando em delícia. Sensacional de dar água na boca. E o centro ortopédico Cotral que a gente acabou de falar. Professor, vamos cantar uma musiquinha? Eu vou pedir o pessoal, gente, ó enquanto o professor vai cantar uma musiquinha, vocês podem colocar eu quero... Vai começar a chuva de eu quero, vai. <laughs> Para a gente poder anotar o nome de vocês para participarem do do sorteio, tá bom? Um beijo, Naita tá aqui, Adriana Correia, Edson Edmides, Priscila Linda, minha amiga, daqui, Luiz César. Sou, Vamos lá, professor, é com você. Eu sou, eu sou da Bahia, eu sou Salvador. Eu não, eu não sou, sou daqui, daqui mar... marinheiro, só, eu, eu não sou daqui marinheiros eu sou da Bahia, marinheiro, só de São Salvador. O oh, marinheiro marinheiro, marinheiro só Quem te a nadar. Marinheiro só, foi o tombo do navio, Marinheiro só, foi o balanço do mar. Lá vem, lá vem, marinheiro só, grande de branco. Marinheiro só, com é um seu bonezinho. Marinheiro, ele vem passeio Ô marinheiro, marinheiro, marinheiro só, ensinou a nadar. Marinheiro só, foi o do navio. Marinheiro só, foi o balanço do mar. Lá vem, lá vem marinheiro só Tanto de branco marinheiro só Com seu bonezinho marinheiro Ele vem parceiro Ô oh, marinheiro, marinheiro Marinheiro só no radar. Marinheiro só Não Foi o tombo do navio Marinheiro só Não Foi o balanço do mar É bom Esse é o professor demais. José Mar Gabriel. Estou anotando já aqui, gente, o nome é. de vocês, ó. Tá? Enquanto a gente vai batendo papo. Isso aí, né? A gente vai. Robinho, quer falar mais alguma quero, coisa? Quero, né? Eu quero que. Eu tô aqui Não se já... preocupa de eu estar de cabeça barata. Eu estou anotando aí, aqui. Nós né, Já, em já casa, conhecemos. Está é né? se sentindo bem falar nisso? Está bem, José Marco? Eu também queria é meu bairro, minha rua, <laughs> né? Gente boníssima, né, Neném? Fique à vontade aí. Bem, eu quero fazer um agradecimento a uma pessoa especial, especial, que nos atendeu devido ao que eu te falei, o seu programa é um sucesso. Graças Tem a Deus. Tem que reconhecer. Através Vocês do seu fazem pro... parte disso. Através do seu nós. programa, né, a gente conseguiu. Eu consegui né, buscar essa palestra da doutora Letícia, que né, hoje a nossa escola, né, José Mar, pode também me ajudar a reforçar aí. A nossa escola hoje vive um. Eu acho que não só a nossa, como outras escolas. A gente tem visto lá nos Jogos Estudantis, a, em conversa com vários professores, várias pessoas, essa crise de ansiedade dos alunos. Sim. Né? E a doutora Letícia né caiu do céu para a gente aquele dia. A nossa diretora Esther, a diretora Flávia, a diretora adjunta Márcia abraçou a causa. Né? Por isso que eu te falo que a nossa. Escola é uma família. A mãe né? dela está Tudo... aí, a Denise Guida está ligadinha aqui. É... Olha, a, a doutora Letícia fez uma palestra fantástica onde que a repercussão foi muito boa, muito boa mesmo, a gente ficou muito feliz. E assim, a nossa <laughs> escola tem essa vantagem, né? A gente busca lá, a gente, todo mundo, todo funcionário, todo mundo busca melhorias para a escola, né? É, tá para acontecer agora também uma palestra muito legal lá de uma pessoa fantástica que nem conhece, o Josemar também. É sobre o meio ambiente, né? Uhum. Para o pessoal do primeiro ao quinto ano lá, é, é, o, é o quinto ano da professora Adriana, que já está feio, fazendo o projeto dela sobre o meio ambiente. Ciro Guimarães vai dar uma palestra para nós lá. Ciro Guimarães. É, vai lá. Grande profissional. a gente. Então é muito gostoso. E assim, né, Ney? A nossa preocupação dentro da escola, todos, né? Essa Mas crise. É uma equipe, né? Essa crise educação, de ansiedade acontece. lá tem nos preocupado bastante. Eu, eu sou inspetor de aluno lá. Eu vivencio isso direto lá, é um atrás do outro. E a gente fica muito preocupado e às vezes a gente não sabe como agir, né? né? Então a gente tem buscando formas de, de como conduzir essa situação que tem sido muito grande nas escolas. Ali tem adultos também estudando ali, Robin? É, nós temos do sexto ao nono ali, nós temos crianças até 17 anos lá, né, professor? 17 anos. À noite também tem não, aula? Não, não. À noite não funciona lá, Só não. Só de dia. Só de dia. Professor, quer falar alguma coisa aí que eu não, não tenho falado? Tem mais algumas perguntas aqui, ó. Vou mandar mais uma pergunta para o professor. Na sua opinião, o poder público participa como deveria nos projetos que envolvem a cultura afro? Num todo, professor? Não. Pode fazer muito mais, né? É, saiu também concordo. Pode fazer muito mais. Isso aí você acha o quê? Que seria é, uma atribuição que a gente chegar no prefeito, o secretário de cultura? Como é que seria isso? Secretário de Educação. Acho que tem que haver uma, uma parceria aí, né? Uma, uma maior parceria entre, entre a questão do poder público, para que essas políticas públicas realmente funcionem. Entendi. É, então, acho que por a exemplo, o que que né? é duelo da engrenagem? É, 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 é cultura, educação, é o esporte, juntar todo mundo e sentar para uma. Pra uma... Força maior para criar isso. né? O seu projeto ali no, no Daura e no outro colégio, como é que é o nome? Resgatando a cultura regional do município como de é, Valença. Como é que é o nome do outro colégio? É o, o, a, é o colégio municipal Daura Silva Barbosa e a escola municipal Arlindo da Silva no Ali, é, quais são os dias que você dá aula? Então, ali eu dou aula quarta-feira. Como quarta é que funciona feira. esse projeto tá. ali? Ali é o seguinte: o projeto funciona. Começa as aulas. Quarta-feira. Das 16 às 17 horas. E quando nós temos apresentações né, na região, aqui na cidade ou outra cidade vizinha, as aulas acontecem quarta, quinta e sexta. Né, que é para os alunos ensaiarem, é, ensaiar tudo que vai ser apresentado é, nessas localidades. Muito bem. E agora, e com aulas de jogo, aulas de maculelê, aulas de samba de roda, puxada de rede, né, palestras, todas, todas essas questões do projeto. Então, aula de música, né? Atabaque, pandeira, gogô, ganzá. Os alunos têm que aprender a tocar todos esses instrumentos, trocar couro de atabaque, fazer tudo isso, consertar. Fazer, fazer a manutenção. manutenção, que legal. Manutenção que as desse... crianças devem gostar muito do né? Senhora, São coisas gosto. que eles não estão acostumados a ver no dia a dia, Sim. né? É. Birimbal tem também, professor? É. É. Tem birimbal então. também. Inclusive, hoje a professora agradecer, né? a professora Eliane da, da Educação Infantil chegou perto de mim e falou que uma aluna dela melhorou muito. É, pô, tudo. Lá tudo. Ah, é, então é, tem essa, esses é. resultados também que eu fico muito satisfeito com a questão do, do projeto. Porque é. o ideal é que esses alunos do, do projeto apresentem bons resultados é. né? na escola. Não só ter um aluno no projeto que está trazendo, por exemplo, problemas para a escola, ou não está tendo um rendimento em outra disciplina, matemática. O português, né? Então, o ideal é que esses alunos é, estejam também é, bons e sabendo né, respeitar as outras pessoas. É, olha, gente, eu estou escrevendo o nome de vocês, tá? Mandem mais eu quero para que possa hum. entrar aqui. É muita gente, é, tá? É, Quanto mais vocês mandarem, mais oportunidade pode ter de, de ganhar, de ser sorteado. Escrevam aí, eu quero. Que daqui a pouquinho nós vamos fazer o sorteio. Nós devemos ter aqui uns oito brindes, mais ou menos, aqui, né? Sim, é. Deixa eu ver aqui, tem mais uma pergunta aqui. E o bom desses projetos, né, né Que a ah, gente estava falando falar. aqui, dentro da nossa escola, isso tem ajudado muito a nossa diretora também, a Esther e a, e a Flávia e a Márcia, tem abraçado. E hoje nós temos dentro da escola, nem nós temos um totó, nós temos duas mesas de pingue pong a Flávia, diretora da Arlindo, comprou uma cama elástica para a educação infantil, aonde que, que é legal, usada a atividade. Bacana. Nós temos bombolês na escola, nós temos corda. Então, hoje está sendo feito um trabalho dentro da escola com o um projeto do Josemar, de outros profissionais também ali, de, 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 de interação com os alunos. Hoje eles saem para o recreio ou né? nem. Então, eles têm lá para a atividade. né? A gente tenta hoje... Tirar um pouco o celular, né? É verdade. É 24 horas, mas hoje se tornou uma febre. Mas ele se interage bastante lá dentro da escola, né? Quero deixar registrado também aqui, né? A participação dos pais, dos alunos nesse é. projeto. Né? É importante, né? É, os pais também apoiando... fazem parte? Não, eles fazem parte, sim. A questão de apoio. É, acompanho os filhos nas apresentações, estão ali me apoiando, me tá parabeniz... tirando parabenizando, foto. tirando foto. Porque, assim, quando eu falo a questão de apoio. Não é questão também de você chegar a dar dinheiro, aquela não, coisa, não. Às vezes chega um pai de aluno e fala: Ó, oh, professor, queria te parabenizar pelo trabalho. Isso é um apoio, para mim, é um apoio, né? Estar tá reconhecendo o meu trabalho Perfeito. e a questão do, do filho dele também. Então, eu tenho esse apoio aí é, dos pais, dos alunos do meu projeto. Que muitos estão, assim, seguindo é, as viagens, nos acompanhando. É. Muito bem. tô botando, Priscila, seu nome já está aqui. Fica calma, <laughs> fica calma. Tem hora, gente, que não aparece para mim o nome. Por isso que eu peço para escrever várias vezes. Porque tem hora que não aparece o nome para mim, tá? Eu estou, para vocês terem uma ideia, ó. Pra vocês terem uma ideia, tem 35 pessoas online. 34. Eu estou com 19 só por, por, por enquanto aqui. Então vai mandando várias vezes, que é para eu poder escrever. Tá? Conforme vai aparecendo aqui, eu vou anotando o nome, tá bom, gente? Isso aí, ó, vai escrevendo que eu vou anotando. Apareceu eu, eu logo anoto, tá? Tem o Vascaíno aqui que já chegou também, ó. Vascaíno, quem é que é o professor Vascaíno, né, professor? É, Vascaíno. Como é que tá o Fluminense aí, O Martinha, fala para nós é, aí. Martinha, Como é, Martin, tá, tá quieta, tô preocupado. Meu amigo Armando, tá quieta. É, tá quieto. Tivesse ganhando já tinha falado, né? <laughs> Meu amigo Armando Porcente tá aqui também ligado, ah, com a Armando gente. é top. Parceiro, né? Martinho, você quer brinde, Martinho? É. Dá nada, tá Pede aqui, o um quero. Pede um brinde dela pra nós, um, um queijinho dela, pra gente. É, né? é isso mesmo, é. Martinho. É. Semana que vem você vai vir duas mãos. Hoje, infelizmente, eu esqueci disso. Semana que vem você vai doar, doar para nós. Tem que ser escondido. Um petisco aqui, né, Isso Zoma? aí. Mas me chama, é, né, Nego? Para convidados, hein? É, não você pode vai me professor, é, professor, também. Não tem hoje. Semana que vem vocês estão convidados aqui. <laughs> tá bom, Martin Muito bem. Professor, eu queria que você desse a sua opinião. É sobre o atual quadro político do Brasil. A gente está vendo, aí, né, Robin? Né, hoje em dia, aí, na minha opinião, a gente não está podendo nem se manifestar muito. Não. Né? Dá sobre o seu posicionamento político e o pessoal começa a atacar um ao outro. Isso é, não isso é isso legal. Não existe, não. Você quer falar existe um pouquinho, Robin? Fala um pouquinho enquanto eu estou anotando. É, não, né, eu aí eu concordo com você. São escolhas. Todo mundo tem a sua escolha e tem que ser respeitado. Se você tem seu candidato, se eu tenho o meu, eu acho que tem que ser. Eu acho que tem que parar isso. Valença precisa mudar muita coisa. Nós estamos parados no tempo com muita coisa, gente. Entendeu? Então a minha opinião é o seguinte: é, cada um faz a escolha que quer. Cada né? um tem o seu direito. Tem né, seu, seu direito. Eu não que posso é. questionar você, né? porque você está com Fulano e está o Beltrano, porque são um direito, né? É a nossa democracia. Eu penso assim. Então, tá faltando é, muitas respeito, pessoas falam né? em democracia sem saber o que é o que democracia. O que é a democracia? Então, a democracia justamente é justamente essa questão de você poder escolher, né? Ter aquela é, liberdade aí, de escolha ali. Você vota em quem você quiser votar. Quem né? você quiser. É isso. Ô, oh, gente, tem muita gente. Hum. Ih, meu Deus, já está <laughs> até doendo. Essa Mimi Michelle é danada para Nossa, pra a Mimi pra Michelle, olha é, eu eu, Ei, eu Mimi. conheço ela, né, amigona também. ela já lá, tá aqui, ó. Mas essa daí a Renata, Salvéria também. Renata também ganha, do... também ganha sempre. Agora. Mas ela tá aqui um monte de vez tá clicando, <laughs> tá escrevendo, né? Mole não, é isso mesmo, tem que aproveitar. Tem uma outra pergunta aqui também, a gente fugindo um pouquinho da pauta. É, um sonho que gostaria de realizar e a sua maior frustração, professor. Um sonho que você gostaria de realizar. Se você tivesse. O que você precisaria para realizar esse sonho se você tivesse em mãos? Qual seria esse sonho? Pois é, esse sonho é, é fazer uma viagem assim, a África, né? Conhecer a cultura de lá. Seria um, um sonho que eu gostaria de realizar. E frustração assim, não tenho, graças a Deus, nenhuma, não. É. Nós tivemos um amigo. Você conheceu o Robinho. Robinho que morreu. Pegou. Não foi, ô, sombra? Aquele, ele era pagodeiro, depois entrou para a igreja, não foi? Foi. Faleceu, ele pegou uma doença, não lembro malária. onde. Malária. Você conheceu ele, professor? Não, não, conheci, não Ele era daqui da Biquí, né? Você mora onde, professor? Eu moro no Parque Pentanha. Ah, no Parque O Robin foi conhecer lá. Eu não lembro o país, cara. Mas não, foi conhecer a África e teve. É, foi, pegou a malária e, e veio a falecer. Foi ele e um outro pastor também que teve ruim, né, né Sombra? Ah, é. Mas conseguiu sobreviver, graças a Deus. É... Robin quer falar alguma coisa aí de, de, do futsal? É, não, a gente está tentando tá iniciando agora, né? Eu falo muito ah, assim, aquele negócio eu... que você explicar sobre o Pro. Eu, eu já falei do Provisionado, já Falou? comentei, já. O que houve, Sam? Normal. <laughs> Chegou a hora do eu quero, ô oh, sombra danada. É, agora eu tô normal. Os... Agora tá Esse arrolado. é bom, né? É nessa área aí, né, né que eu gosto, a gente eu procuro ajudar as pessoas o máximo que eu posso nessa área. Inclusive, teve já aí há uns meses atrás na Ponte Fundo, um campeonato de futsal feminino, nosso grande amigo Luciano lá que organizou e me ligou, a gente foi ajudou ele, foi um sucesso lá. O pessoal vendo as meninas jogarem lá, veio ah, o time O Daura está de... com o time nos no, no Jogos é, Estudantismo. Você que estamos... é o treinador? Não, é meu professor Wellington, eu Só ajudo ele. Você só auxiliar. Eu dou o técnico. apoio dele para ele. E a técnica. E como ele é que, ele que tá ele merece... lá o desempenho? Nós estamos bem, né? A tá Daura tem surpreendido. Nós somos na última uh, Jogos estudantis nós somos campeão geral, né? Sim. Nós ganhamos de escola de alto nível aí. Na última edição? Na última edição, o Daura foi campeão geral. Né? Nós, nós é, enfrentamos várias equipes de que a gente fala de alto nível, tipo escolas grandes, né? que era Tedorico Instituto, Benjamin Oswaldo Terra, Padre Sebastião, né? e é, esses garotos do Daura aí, eles são. essas meninas, eles têm um empenho no, no, nos projetos da escola, tanto no maculelê, nos Sim. no esporte também, e eles. eles e estamos muito bem na competição, né? Se Deus quiser, aí nós vamos ter uma colocação boa aí. Estamos nas finais, em quatro finais já, que será tá. segunda-feira, que é as finais de futsal. Amanhã tem o campo, né? No valenciano. E vamos lá, vamos praticar. E a gente Amanhã tem esse... o que, é que tem no valenciano, Robinho? Amanhã é futebol, né? Da categoria futebol de a adulto? É. É, não, de criança, né? Categoria A e B. Sim. São garotos. De 13 a 14, garotos aí de 15 a 17. aí Entendeu? Muito bem. Gente, daqui a pouquinho eu vou fazer o sorteio. É muito... O Ivan está aqui, Ivan de Souza. Conhece o Ivan, professor? Nossa, o Ivan é. O Ivan, o Ivan é, o pai é o pai do o David, presidente... né? É, do David da é, o Ivan, ele Ivan. Trabalhou com o meu Sem Fronteiras, aí. né? É, ele trabalhou com o é. Tá sempre presente aqui. Ele então, trabalha, acho que na fundação ainda, não sei. Sim. Alô, Ivan. Um abraço, irmão. Um abração, Ivan, meu grande amigo. Vamos trazer o David aqui novamente Esse com também ele. É, top. Né? Vai ah. ser uma entrevista bacana. Tem uma história de vida linda. Edmilson Gomes. Miranda. Edmilson tá ligadinho aqui até agora, Roberto? <laughs> é mesmo? Hum. Você não dorme, né, Nenço? Não dorme, não. É. é... União Bandeirante, aquele era doente. Você lembra o time do Mimi do, do Lopes? Lembro. Era bom demais, né? Tinha o Mimi, tinha o time do Batista lá do, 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 do Lopes também, que é, eu não lembro mais. Do Sou Miguel. Do seu Miguel, eu Essa não lembro aí. mais. Ju, juventude? juventude? Juventude. Joguei juventude. muito tempo no Santo Inácio, do falecido Paulinho. Paulinho A gente ia Deus. treinar os sábados lá, Olha cara. Era maravilhoso. Legal. Muito gostoso. Taíde, né? né? Época boa. Ali saíram Paçoca, Paçoca né? né? Era um foi... craque na. Na frente, né, Robinho? Dava trabalho. Perfeito. Quarentinha, jogamos com quarentinha. É, o quarentinha chegou a hum. ser profissional, chegou né? Ser prof... o Paçoca também jogou, Jogou, no... jogou... No, acho que no esporte de Juiz de Fora. É, um isso mesmo. Do de, de Juiz de Fora. Priscila tá aqui. Dá um abraço no professor Robinho. Conheço desde a época do Clube dos Democráticos. É, olha isso. Da época do Luciano. Obrigado, Priscila. Um abraço para você também. É... deixa eu ver mais quem que tá aqui, ó. Tô anotando. Entrou aqui, mandou Eu Quero... Eu tenho que anotar. Né, professor? Com certeza. Aqui não tem discriminação, não. aqui todo mundo participa, não, né é, Robin? Eu peço só desculpa, às vezes eu dou um, dou um branco aqui, porque Mas o, o, o eu, nessa é porque nessa hora eu né, tenho que fazer ao vivo, isso. Né? Isso que é, que, é, que é bom. É verdade. Professor, e se pudesse. Se você tivesse o poder de voltar no tempo, você mudaria alguma coisa? Se você tivesse esse poder. Você fala na minha vida assim, Na sua vida, ou... não, Eu não, continuaria estudando e fazer exatamente o que eu faria. Fiz, tudo que valeu, valeu muito a pena. Faria tudo de Tanto novo. Tanto que eu tô aqui, né? Deu muito é a pena, verdade, de é um novo. vencedor, né, Robin? É um é, guerreiro esse, esse homem, né? Esse daí é... é. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tem alguma coisa que queira falar? Ah, eu queria te fazer uma pergunta para vocês dois. Hum. É, eu faço sempre aqui os nossos convidados, nada combinado. Lógico. Vou falar agora. É, sobre a nova concessionária de água que entrou Quem agora, entrou? dia 1 de agosto, saiu a SEDA e entrou. Companhia da Água tem um outro nome, Sombra? Oi? O nome da. da, da, da... Epac. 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 Companhia da Água. Companhia da Água, EPAC. Eles assumiram agora emergencialmente né? e eu queria saber da sua opinião o que, que você espera dessa nova empresa. E se você é a favor ou contra é, de quem paga, de que tem essa história, não pague a conta de água. Qual a sua opinião, professor? Pode falar. Claro, sinceramente, claro eu tranquilamente. Eu espero que seja uma empresa justa, né? Sim. Tipo, fosse funcionasse igual assim, a luz, você pagar o tanto que você utiliza, né? É isso que eu, eu espero da, da, da empresa. É igual não, é a luz, por exemplo, é, né? É, é, claro, isso, né mas, por exemplo. É. Eu acho que tem que haver um planejamento. Eu acho que não pode chegar numa cidade, que nossa cidade está parada nessa parte, né? Da implantação da água. Aí nossa tubulação né, não deve ser totalmente 100%, né, nem houve alguma antiga, né? Né, muito antiga. Então você não pode chegar com uma empresa e já chegando estipulando taxas para pagar. Eu acho que tem que ser feito um estudo. Concordo que eu acho que hoje temos que realmente pagar. Mas uma coisa que seja viável, igual a gente tem, o consumo da luz, né? O que você gastou, você paga. Isso aí. Né? É, que tem gente que gasta muita água é, e paga eu... a mesma coisa de é. quem gasta pouca água, né, professor? Mas aí foi uma coisa mal feita, né, nem Por isso que gerou isso. Mas eu espero que essa empresa não faça isso, né? Muito bem. Deixa eu anotar mais um aqui. Winston Lopes está aqui também Estou anotando o nome dele aqui ó. Já temos 40 pessoas e lá tem 41 É aqui faltou Estou anotando aqui mano Parceiro Ô Paulo, como é que tá o jogo aí? Fala alguma coisa para mim uhum, O Robinho está curioso oh, Eu também estou curioso para saber como é que está o Fluminense O Flamengo é só meio. Vou chegar em casa ainda vou, vou assistir É né? Ô Robinho, eu gostaria que você, então, dessas suas considerações finais, seus certeza, agradecimentos, amigo, mensagem que você queira dar para os nossos jovens, né? Com que você lida muito Nossa, com, com, com os jovens, jovens. Telefone de contato, fica à vontade, tá. o microfone é seu, tá? Bem, primeiramente quero né, agradecer a você, em sombra aqui, por esse convite, né? Fantástico, maravilhoso. Eu acho que é, é muito importante para a gente, né, Josemar? É no fundo do coração, agradecer a todas a, a, meus amigos da escola, né? Desde lá da nossa cozinha lá, a Isabel, Marcelane, Jose, Gláucia, Cida, né? Eu, todos, a Camila, o Alex, o César, né Netayane, Luciana, a Luciene, né? São nós funcionários, né? Eu Quero agradecer a essa equipe maravilhosa, nós somos parceiraços lá, né? A todos os professores, por agradecer a direção por confiar no nosso trabalho, que elas confiam, a Esther e a Márcia. Você está quanto tempo ali, Robinho? Eu já estou ali umas, uns três anos, mas eu tenho 17 anos de prefeitura, né? Eu já você trabalhei. É concursado, concursado. Você é funcionário de carreira, professor sou... também? Não, não, eu sou contratado. Contratado, sou é, eu sou contratado. contratado, professor? É, sou contratado. Tem que fazer processo seletivo. Como é que, que fazer. é isso? É isso aí. Passar por um processo seletivo. Geralmente todo ano, né? Passa todo um ano. Seletivo. Aí é um contrato, tem um período desse, é, aí, aí vem outro. Aí a prefeitura é, renova faz um não, contrato. Não, renova. renova depende, não. Essa questão é. Renova-se, assim, depende deles, eles que escolhem, né? Se você estiver né, fazendo um trabalho né, de VTC, é, é, é. Graças, graças a Deus está. Mas eu nunca tive tá problema fluindo, não. né? Eu é, nunca tive Eu problema acho não. que tá na hora, né, né de um concurso. É, Valença precisa. Está precisando pra, urgentemente, urgentemente desse concurso aí, porque já está defasado demais, né? Entendeu? Então, acabando de agradecer, Nem, né, a todos lá da escola, todos. E aqueles alunos lá, que eu tenho sem palavras, que se tornam alunos e filhos ao mesmo tempo, né? Que a gente não tem jeito, abraça. Né? Para você ter noção, Nem, né? eu chego na escola umas seis e meia da manhã. Né? A minha carga horária é até as duas e meia. Tchau. Mas eu, por conta própria, eu Fica fico. Lá, Faz por amor, por né? Por amor. Rubei? É amor, dedicação. O salário, dedicação. O salário né, professor? é professor. Mas assim, eu tenho parceria muito grande com as diretoras, né? Que entendem é a segunda isso segunda casa, pode falar, Praticamente, assim. né? Minha segunda casa. Não, a segunda Nossa. casa é a casa da Dona Maria. É, não. não a, da, a casa não. da Dona Maria é a primeira casa, A minha é a terceira, né? <laughs> é a terceira, quase eu não fico na minha casa, né Entendeu? Dá então, certo. assim, pô, agradecer a todo mundo lá por confiar, a gente tá junto. É, é, a gente tá com esse projeto aí dos Jogos Estudantis que está terminando. E aí o professor Edson mas a professora Carla, vamos fazer o interclasse para aqueles alunos que não participaram. Então a gente não deixa ninguém de fora, tá? Agradecer a todos aí, pessoal que mandou alô, minha Letícia, minha sobrinha que trabalha com artes cênicas, que ama isso também, é professora também lá em Ouro Preto. Então, beijão para Letícia, meu irmão, um abraço também. Obrigado a todos aí que mandaram um abração para mim aí. Obrigado mesmo, sou né? Sombra, brigadaço aí, nem né? Valeu. Que nada, eu que agradeço. Professor, sua vez, fica à vontade. Então. Suas né? considerações finais, seus agradecimentos, mensagem, telefone de contato, fica à vontade, o microfone então, é seu. Quero primeiro agradecer a Deus, agradecer a você por, por pelo convite, companhia, né, do meu amigo Robinho, agradecer o Sombra, as diretores que confiam o meu trabalho, né? agradecer a Secretaria de Educação, os funcionários todos da escola do Dauria sobre Barbosa, os funcionários todos da escola Pedro Paulo Call, né? Eu leciono a matéria de geografia, os pais dos alunos que confiam no meu trabalho, tem que agradecer também. Então são, são várias pessoas. É isso. Oh, sombra, você coloca aquele aquele vídeo do extintor? Tem como, fazer por favor? Tá na mão aí do nosso amigo, lá da empresa, do nosso amigo colaborador Ciro Ricardo. Alô Ciro, aquele abraço, meu irmão. Seus extintores estão nossa, dentro da validade é uma, Vai viajar? Bianni, Confira se o extintor do seu carro Bianni, está vencido. Solicite a um orçamento o, na nossa meu senhora parecida Equipamentos contra incêndio Paulo Telefone 0 operadora Paulo 24 baixo, né, Paulo? Lamana é despachante, nosso amigão também está Moto Oficina Moto de Moto Hércules, Britânia Eu sim, móveis, nosso colaborador também e execução de projetos de combate a incêndio, recargas, inspeção, manutenção e venda de equipamentos contra incêndio. É na Nossa Senhora Aparecida Equipamentos contra Incêndio. Não corra riscos. Tenha sempre seus extintores em dia. É melhor ter e não precisar do que precisar e não ter. Conte sempre conosco. Em Valença, na rua Nossa Senhora Aparecida, 2004, em Chacrinha. Telefone 0 P. Operadora 24 2453 3424. Nossa Senhora Aparecida. Equipamentos contra incêndio. Opa, vamos sortear? Vamos sortear, professor? Vamos, vamos lá, vamos embora. Bastante gente aí, isso aqui é bom. A Martinho Júlio falou que vai mandar um, um, um brinde para você, tá, só Eita! <laughs> Martim, deve ser uma daquelas delícias ela é, dela, né? Ela, ela é nada. Ela chega na escola e fala assim: como que isso aqui é bom para uma é. cervejinha. Nossa senhora! Falei, tem um queijo lá que tem, tem. quatro sabores. Aquilo é, é E Tem um lá, tem é outro que eu comprei dela lá também, maravilhoso. Desse, desse estilo aí mesmo, os queijos dela é fantástico. É verdade. André Lamana, um abraço, meu amigo. Ó, problema no documento do seu carro, pode procurar o nosso amigo. André Gil, Leal Lamana e sua equipe. Funciona no escritório dele, é a Rua Doutor Oswaldo Terra, 84, no centro, ali na antiga Rua da Feira, ali do Céu. Tá? O telefone é 99... 993 27 33 87, DDD 24. O André também é lá de Rio Preto, né? Rio é. Preto, DDD do André, 32 98888 1977. Lamana Despachante, Mobiliário e Veicular. Clínica Físio e Forma, onde você sempre encontra um profissional treinado e formado para atender com todo carinho e atenção e que lhe trará uma melhor qualidade de vida. Físio e Forma ao lado do Colégio Benjamin Guimarães. Lindo lá também da minha amiga Fabiana Ruggeri. Excelentes profissionais. A associação que realiza os maiores eventos da região, na cidade da Seresta Conservatória. Fiquem ligados nos eventos que fazem de Conservatório um dos maiores pontos turísticos do Brasil. Lá você não atua ainda não, né, professor? Não, conserva... não eu dei aula no conservatório três anos no meio de janeiro, mas hoje eu não. Eu vou conversar não. com o Mauro Contrussi, na hora que ele tiver um evento lá voltado para a cultura, para ele lhe convidar, e levar Sim. lá. É um parceiro grande, muito bom, a lá está envolvido em todos os eventos. Eu fui coordenador do jornal lá Pingos e Respinhos. É, que bacana. Vou conversar com o Mauro para lhe convidar, tá? sir Móveis, tudo em móveis personalizados, planejados, do jeitinho que você deseja, para mobiliar sua casa. Requinte sofisticação ao seu alcance. Profissionais totalmente treinados e qualificados para realizar o seu sonho. É bom demais você poder Nossa. falar, eu quero o meu é. móvel daquela forma, né é, professor? isso é Você vai lá no que ele vai fazer... Muito bonitos móveis. Linda a loja deles, linda. Tem uma qualidade extensa. É, Rua Nossa Senhora Aparecida, 1938, dos empresários Eu sir e Denise Guida, que são os pais Eu da Eu acho Letícia que a minha cunhada Guida. comprou móveis com ele lá, não, tem, não lembro. Sensacional. Vamos fazer o sorteio, então. Professor, pode escolher o um número aí de 1 a 48. 36. 36. Paulo Ricardo Oliveira. Alô Paulo Ricardo Oliveira, eu não conheço, alguém conhece? Não. não. Ganhou o um brinde aqui do Empório Paulo Ricardo Oliveira. Alô Paulo Ricardo Oliveira, ganhou o um brinde do Empório Açúcar de Frute Mercearia da Ponte Funda. Promoções todas as semanas com os melhores preços da região, entrega em toda a cidade. É ali na Ponte Funda, na rua principal, logo após a Mina Rodoviária, é só procurar. O Wellington ou Gustavo, OK? Robin pode escolher o um número, por favor? 11. Número 11. Priscila Oliveira. Alô, Pri! Priscila Oliveira ganhou o brinde. Deixa eu ver aqui da Priscila, da onde vai ser o brinde? Da Lamana. Priscila Oliveira, alô, Pri, ganhou de novo, Pri. Aí <laughs> Lamana Despachante Imobiliário e Veicular. Primeira licença, transferência de propriedade, recurso de multa, licenciamento anual, escritura de imóveis, enfim, problemas para comprar imóvel, ou comprar ou vender seu carro, procura lá o nosso amigo André Gil, da Lamana Despachante Imobiliário e Veicular, Rua Oswaldo Terra, 84, Rua da Antiga-Feira, Rua do Céu, tá bom? Priscila ganhou o brinde. Professor, pode escolher um, por favor? 47. 47, Augusto Cirne. Alguém conhece Augusto Cirne? Hum aqui é novo. É. Tá saindo, é. Né? Por enquanto, vamos ver, né? Mas aqui não tem, não tem essa não, sombra, não vem não? É, o sombra tá. Não tem, tem marmelada aqui, vocês não estão vendo nada. sombra tá meio revoltada, né? É porque é os sortudos não estão na live. É. Augusto Cine, ganhou o brinde da Equipamentos contra Incêndio. Nossa Senhora Aparecida, manutenção extintores, instalações. O brinde está até aqui, ó. Lindo, ó. O meu amigo Ciro Ricardo mandou para nós. Augusto. É, equipamentos contra incêndio Nossa Senhora Aparecida, manutenção extintor, instalações contra incêndio, projetos de construção e documentação junto aos bombeiros, com mais de 35 anos de experiência. A empresa se localiza ali em Chacrinha, dos empresários Humberto Ramos e Isabel Marchiori. Alô, Augusto Sirne ganhou o brinde do Equipamentos Nossa Senhora Aparecida. Deixa eu ver mais quem. Igor Gabriel está mandando um alô aqui para você. É. Igor Gabriel. Francis Mara também está aqui ligadinha. Minha amiga linda. Quem escolheu agora? Foi. Sou eu. Você que escolhe? É. Pode escolher então. escolher a idade do meu netinho, um dos meus netos. Oito. Número 8. Número 8, Sandra Souza. Alô, Sandra! Deixa eu ver aqui. A Sandra vai ganhar o brinde. Deixa eu ver onde que tem aqui. Sandra Souza, deixa eu ver o que eu tenho de brinde, ah tá aqui ó, Sandra Souza, Sandrinha ganhou o brinde da Pensando em Delícias, olha que maravilha, das amigas Martim e Júlio, queijos diversos, manteigas, requeijão, salaminho, fubá, ovos, entre outros produtos e tudo da roça, tudo diretamente da roça, tá bom Sandra? Telefone para entregas é 992 Depois eu vou mandar para você o zap da Martinha, tá? Você tem que ir lá buscar o brinde, tá bom, querida? Sandra Souza, deixa eu marquei ela aqui, deixa eu ver já. Professor, pode escolher mais um? 19. 19. Marcila Melo. Vê esse aqui, Marcila, vê aí para mim, 19, Robin. É mela aí nego já fala que é marmelada. Não, é. mas essa daí é a sortudo, porque ela é. vai da igreja onde ela entra naquela. É você mesmo. conhece ela, né, sonho? Ela é. mesma aí, Marcila. A Marcila não. vai ganhar o brinde lá do Elci Móveis. Alô, é. Marcila, ganhou o vi, brinde. Mas... Cadê o Eu já não, Eu não tenho, tenho esse, esse tipo te de. Eu só... vou jogar é. na Mega Ô é. Marcila, ganhou o brinde. Do Elcy Móveis, tá bom, é. querida? É. Tudo em móveis personalizados, planejados do jeitinho que você deseja. Rua Nossa Senhora Aparecida, 1938, Chacrinha dos Empresários. Eu se Denise, ok, Marcila? Número qual foi o número que você escolheu? 19. Hum. Deixa eu ver se tem mais algum brinde. É, do Ciro já foi do do. Tá faltando um brinde. Quem pode, pode escolher o próximo? O outro meu netinho João Gabriel tem número 2. Número dois. Eliana Tavares. Alô, Aê, Eliana, Eliana a Eliana, viu? Um com a Ela que estava mandando um alô para mim. É Aê, isso Eliana. aí, Eliana. Eliana aí é na da, da nossa amiga Leninha, que trabalhou com a gente. Sim. Eliana, Eliana Tavares ganhou o brinde da motopeças e oficina do Hércules e da Dânia. Mais de 40 anos cuidando da sua moto com atendimento de qualidade e profissionais capacitados para resolver o problema da sua moto. Deixa eu ver a hora aqui, ainda tem um tempinho. É, Avenida Duque Costa, 249. Tá bom, Eliana? É ali descendo o Jumbo. É, passou o depósito do Magalhães, logo à esquerda, lo, lo, é, loja de motopeças e oficina do Hércules. Só procurar lá Dani ou o Hércules. Deixa eu ver se tem mais algum brinde. Eu acho que não tem. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acho que não tem mais brinde. Deixa eu ver se eu me lembro de alguma coisa. É, vamos sortear um kombucha. Vamos sortear um kombucha da minha amiga Alessandra Carvalho. Eu quero tá saber esse kombucha aí, Vamos sortear. Aí. Quem que escolheu for, Robin? foi o Professor, pode escolher. É, número 7. Kombucha. Alessandra, tô sorteando aqui, ó. Salete Lopes. Alô, Salete. Também é sortuda, segunda vez. Alô, Salete, ganhou? O brinde aqui da minha amiga Alessandra do Kombucha, tá bom? Deliciosa. Alô, Salete, sortuda danada. Hum. Ganhou um brinde da Alessandra Carvalho, depois eu passo o contato direitinho para dela para você. Tá bom, professor, vamos encerrar com música. É, Pode ser, né, Rob? Já estava me esquecendo disso. Tem um tema Isso ainda. aí, né? Fazer de ficar, Valença tá? então. E você, isso, você com, já com falou da do seu que Canta Valença. Viajar agora, você vai com um projeto agora, é, sábado, né? Santa Rita do Jacutinga, Maculele. Tá sábado agora? É. Uma e feira bacana. literária que vai ter em Santa Rita do Jacutinga. Muito bem, professor. Parabéns pelo seu trabalho. Vem conhecer fazendas. O ouro vende também, ferrovias, café em Garapa, meninas e moças lá vem Valença que canta Valença, Valença encanta meu bem, em hábitos do trem vem vem Nossa Senhora da Glória Ilumina Santo Isabel Nossa Senhora da Glória Rosinha está no céu Mata imponente e constante Serra da beleza brilhante Clementina de Jesus e congadas Bocas o ao que e das paz de ontem, de hoje, eu sempre vou te amar. Alvorecer do milênio, ainda temos boêmio. A cidade é nossa Marquês de Valença. Alvorecer do milênio, ainda temos. A cidade apresenta, Nossa Marquês de Valença, Alvorecer do milênio. Ainda temos boêmio. A cidade que apresenta, Nossa Marquês de Valença, Clementina de Jesus e Pongada, Volta a Salve, Alquior e Gaspar. Valença de ontem de hoje. Eu sempre Bom. vou te amar. Fala daquele, daquele da Dessa clínica que eu te mandei, por favor. Enquanto isso, a gente vai sortear mais um brinde aqui que eu tava esquecendo da minha amiga Aparecida Mortágua, Cida do Fuxico. Quem que escolheu o último foi o professor? Foi, foi o número Pode 7. Pode escolher bem. então, Robin, o último pra gente sortear 15. aqui. 15. Número 15, Eleomara Oliveira. Alguém conhece? Não. Eleomara vai ganhar o brinde aqui da Cida do Fuxico, da amiga Aparecida Mortágua. Os artigos são feitos à mão, com muito amor e carinho, com materiais recicláveis para você presentear quem mais você ama. Cida do Fuxico Artesanato. Alô, Tia Cida, um beijo, querida. O telefone é 021-969-79-7064. Foi a. 15, né, Robin? Isso. Eleomara Oliveira. Está aqui, Eleomara Oliveira. Alô, Leomara, ganhou o brinde da Sida do Fuxico, tá bom, querida? É, eu quero. Ah, eu esqueci de falar aqui da. da... Cadê a sombra? Do, do, centro... do centro Ortopédico Cotral. É... é especialista em ortopedia e traumatologia do meu grande amigo, professor Doutor Orotavo Lopes. Centro Ortopédico Cotral. Funciona na rua Júlio Furtado, número 60, no Parque Pentanha, ali em frente à Unimed, né? É um prédio lindo, lindo ali da Dona Lindo. Ver. Tem várias especializações. O centro ortopédico dele, lindo. E você pode agendar a sua consulta, tá? Pelo telefone 2452-6216. Ou 98856216. Falar com a linda amiga Carol. Ortopedia e traumatologia. Centro Ortopédico Cotral. Valeu, galera. Enfim, tranquilos? Estamos felizes. Oh, feliz. Vamos para casa na paz de Deus. Amém. Agradecer a vocês mais uma vez pelo carinho, pela audiência, pela. Pela receptividade que a gente tem pelas ruas, por onde a gente passa, é gratificante demais, Robinho. O pessoal me para na rua para elogiar. É, eu tô hein, é. Fica isso? eu para na aí, assim, o pessoal é para aí. sombra, para é isso aí. eu. Vai parar o Robinho para parabenizar, vai, vai parar o... para ficar aqui. Né? A gente, é gente graças a Deus, tem um alcance bacana. Eu quero agradecer a vocês que gostam da gente, e até vocês que não gostam também, que estão assistindo, estão nos dando audiência. Com certeza. Né? Aqui vale tudo, o pai é um só. Somos uma família e lembrando a vocês, o ditado é certo. Ninguém atira pedra em árvores que não dão frutos. Não é isso, professor? Perfeito. Não é isso, Robin Perfeito. Agradeço Perfeito. a vocês do fundo do coração por tudo, que Deus abençoe. tá Continuem se cuidando. E semana que vem vamos trazer aqui a nossa amiga Cláudia e a nossa amiga Carla para falar do grupo Alt-Art Down, sobre autismo e síndrome de Down. Valeu, Sombra, obrigado pelo carinho. Vamos assistir o Flamengo agora, né Sônia? Vamos é ver sim. se, né? assistir. Vamos assistir o Flamengo. Obrigado a todos que Deus abençoe e até quarta-feira que vem, se Deus quiser. Valeu, obrigado.